Fala, nação! Muito bom dia! Você que está ligado, ligada aqui na Fla TV, está começando mais uma super transmissão e hoje é dia do nosso futebol feminino, campeonato estadual. Daqui a pouquinho mais um clássico, segundo clássico do Flamengo nessa competição, Flamengo e Botafogo. Quarta rodada, jogo que vai começar às 10 horas da manhã. Daqui a pouquinho estamos começando apenas o nosso pré-jogo, né? Mais uma rodada da Taça Guanabara, quarta nessa competição. Estamos aqui na Gávea, Zona Sul do Rio, numa manhã de sábado muito chuvosa, né? Nublada aqui no Rio, aqui na Zona Sul do Rio de Janeiro. Mas a gente vai ter a partida começando já já, 10 horas, temos 22 graus até o momento, né? Uma manhã mais fria, mais chuvosa. E você vem chegando junto com a gente aqui na Fla TV, porque está começando mais uma transmissão. Obviamente eu não estou sozinho nessa, estou muito bem acompanhado aqui com a nossa comentarista Marina Damas, que vai trazer tudo dessa campanha do Flamengo, que está invicto até o momento, né, Marina? 3 jogos e 3 vitórias, está buscando a 4ª vitória nessa competição e a 2ª em clássico, porque vem de uma vitória em cima do Fluminense, fora de casa, por 2-1. Seja bem-vinda, Marina, muito bom dia. E o que você já conta aí para a nação? Bom dia, Thiago. Bom dia, nação rubro-negra. Hoje é aquele dia que a gente acorda no 220, né? Ligado super, porque tem clássico. E os clássicos são decisivos no Campeonato Carioca Feminino. A gente fala que nessa primeira fase, realmente os clássicos vão ser os jogos que vão decidir. O Flamengo vem diante de um clássico com o Fluminense, vem nessa sequência, né, de clássicos. Fluminense, hoje o Botafogo, e na próxima rodada já enfrenta o Vasco para essa sequência de clássicos aqui no Campeonato Carioca. As duas equipes estão invictas, o Botafogo ainda não jogou clássico na Taça Guanabara, né, nessa primeira fase aqui do estadual, e hoje vai ser o jogo que de confronto direto, como a gente costuma dizer. O jogo dos 6 pontos é jogo decisivo já nessa primeira fase, sim, porque os clássicos, como eu acabei de falar, vão ser os jogos que vão decidir ali quem vai ficar na primeira colocação. A vantagem é, a gente ganhando hoje, já deixou o Fluminense 3 pontos para trás, deixaria o Botafogo também, né, 3 pontos, e aí precisaria fazer o seu papel no próximo jogo diante do Vasco, mas é um jogo de cada vez, e depois, claro, ficar só dependendo de si, vai jogar com times de menores investimentos. Então, também tem aquela questão do saldo de gols. Enfim, muitos pontos para a gente abordar aqui nesse pré-jogo da nossa transmissão. Mas o clássico não se joga, clássico se ganha. A gente quer entrar em campo hoje para vencer, é claro, aqui na Fla TV. Jogo importante, jogo que abre essa quarta rodada, Flamengo e Botafogo. Depois a gente vai passar também os outros jogos dessa quarta rodada. Então, a gente vai ter daqui a pouquinho, 10 horas da manhã, a bola rolando aqui na Gávea. Junto com a gente, nessa chuva, debaixo de muita água, a nossa repórter Julie Santos, que vai trazer as primeiras informações. Julie, seja bem-vinda, muito bom dia. Como é que está a situação por aí? Muita chuva, né, Julie? Bom dia, Thiago. Bom dia, Marina. E muito bom dia para toda a nação rubro-negra. Olha, Thiago, hoje a gente não precisa de jeito nenhum de protetor solar, tá? Porque hoje a gente precisa muito de capa de chuva. Tá chovendo bastante aqui no campo, aqui na Gávea. E olha, mas a expectativa tá lá no alto, porque é dia de clássico, mais um clássico para nossa conta, né, Thiago? E aí o Flamengo enfrenta o Botafogo pela 4ª rodada. Como vocês disseram, 100% de aproveitamento, 3 jogos e 3 vitórias. Esse é o 2º clássico que o Flamengo joga, porque o primeiro foi contra o Fluminense lá em Laranjeiras e venceu por 2-1. Olha, Thiago, o time tá completo hoje, tá? Sem nenhum desfalque, então o time aí para esse clássico completinho. E falando um pouquinho sobre a escalação do técnico Maurício Salgado, a única diferença para a escalação do Fluminense, que foi a última escalação, foi a Thaís Regina, que eu já tinha informado aqui naquela transmissão, que ela não jogou por motivos, por questões pessoais, que inclusive foi resolvido. E então a Thaís Regina volta aí como titular para essa partida de hoje. Então o time aí completo e com a mesma escalação praticamente do que a partida do Fluminense. Fla TV é mais Flamengo para você. Valeu, Julie! Inclusive, a gente tá vendo a escalação no rodapé, né? A escalação do Flamengo com essa alteração na defesa, né? Thaís Regina voltando e o time todo completo, né? Sem nenhum desfalque para a gente poder enfrentar o Botafogo nessa sequência de 3 clássicos, né? Fluminense, Botafogo e depois teremos o Vasco. E olha só, rubro-negros de todo o país, agora temos uma novidade para vocês, hein? O Nação Sócio-Torcedor está com novos benefícios para você aproveitar a qualquer momento, em qualquer lugar. Seja no Maracanã ou em qualquer lugar do mundo, o programa oficial de sócio-torcedor do Flamengo quer fazer parte do seu dia a dia com vantagens incríveis e que estão disponíveis em todos os planos.
São benefícios para você viajar, pedir aquela bebida gelada, assistir aos vídeos históricos do Mengão e muito mais. Acesse mengo.com.br, conheça todas as novidades e seja sócio torcedor do Nação. A qualquer momento, em qualquer lugar. E olha só, Nação, essa competição, né, que é o Campeonato Estadual, né, essa Taça Guanabara é a primeira fase dessa competição. São 8 equipes que jogam entre si, né, em turno único, 7 rodadas. Então teremos 7 jogos nessa primeira fase. E o time que somar mais pontos vai ser o campeão, né, da Taça Guanabara, esse tradicional troféu. Então quem ficar na primeira posição após as 7 rodadas leva a Taça Guanabara. E tem a seguinte situação também. Os 4 primeiros colocados avançam para as semifinais do Campeonato Estadual, que vai ser outra disputa. Teremos a Taça Guanabara e depois o estadual aí no mata-mata. Sendo que os 2 primeiros vão jogar com a vantagem do empate em pontos ganhos e também no saldo de gols e também decide em casa. Então, bastante vantagem para quem ficar aí na primeira e na segunda posição. Vamos dar uma olhada nos jogos dessa quarta rodada? A gente vai colocar aqui na tela, como já tínhamos prometido. Teremos hoje Flamengo e Botafogo abrindo a rodada 4, né, aqui na Gávea, 10 horas da manhã. E teremos também hoje Pérolas Negras e Vasco, 3 horas da tarde, no Leão do Sul. Amanhã, 3 horas da tarde, Serra Macaense e Fluminense, lá no Moacirzão. E na quarta, fechando a rodada, Duque de Caxias e Tigres, às 4 da tarde, no Tele Santana. Então, são os jogos dessa rodada. O Flamengo está indo para o seu segundo clássico consecutivo e vai ter o terceiro na rodada que vem. Classificação na tela também, para você poder curtir. O Vasco é o primeiro colocado com 9 pontos. Botafogo vem na sequência com 9. Flamengo em terceiro também com 9, ficando abaixo ali por conta do saldo, né? Observe ali o saldo de gols, que é o que está colocando ali o Vasco e o Botafogo na frente do Flamengo. Fluminense na quarta posição com 6 pontos. Serra Macaense em quinto com 3. Pérolas Negras, Duque de Caxias e Tigres do Brasil, nenhum ponto somado, né, e fecham essa tabela. E lembrando para você, né, do primeiro ao quarto avançam para a semifinal, Marina. É, e é aquelas contas que eu estava fazendo lá no início do nosso pré-jogo, né, em relação a deixar para trás, o Fluminense já ficou para trás ali em relação aos 4 grandes, em relação ao número de pontos, porque perdeu para o Flamengo nesse confronto direto na terceira rodada, né, na rodada passada. O Flamengo vencendo hoje, é claro, é o nosso objetivo, entrar para garantir esses 3 pontos para vencer. Já sobe uma posição, e aí sobe mesmo, né? Porque em relação à última rodada, a gente começou na terceira e a gente se manteve na terceira colocação por conta do saldo de gols e porque as duas equipes que estão na nossa frente, Vasco e Botafogo, venceram também os seus jogos na terceira rodada. E aí a próxima rodada tem o último clássico nessa primeira fase, né? Flamengo, o último clássico pro Flamengo, é claro. Flamengo e Vasco, e aí sim, vai diferenciar no número de pontos, no número de vitórias, mas por enquanto a gente está na terceira colocação por conta do saldo de gols. É uma diferença para o Botafogo de 5 e para o Vasco de 7. E aquela situação, né, Marina? O Flamengo vencendo esse duelo de 6 pontos, a gente pode falar assim, já passa o Botafogo e torce aí para um tropeço do Vasco para a gente poder pegar essa ponta da tabela, né? Poder dormir nessa rodada na ponta, torcendo aí pelo tropeço do Vasco nessa rodada também. Vencendo e torcendo pelo tropeço. É, o Vasco está 100% também, venceu os 3 jogos. É, não pega um jogo tão difícil assim, né? Que a gente costuma dizer que os jogos mais difíceis no Campeonato Carioca são realmente os clássicos, onde mede ali as forças das duas equipes. Mas, quem sabe um tropeço e a gente possa dormir na liderança, vai ser bom demais. E aí já chega para o jogo que vem, vencendo hoje, né? Também com uma diferença. Mas vamos pensar aqui primeiro no nosso, entrar hoje em campo e vencer. Depois a gente vai pensando aí, vai fazendo as contas. Vamos nessa. E olha só, quem tá com Fla, vem para PixBet. Quando o Mengão precisa, a torcida chega juntinho para ajudar igual a PixBet. Vem PixBetear, que de cara você já ganha o saque mais rápido. É Bets, faz um Pix. PixBet do Brasil. Esse aí nasceu pra brilhar. Tudo que ele joga, acerta. É o iluminado. Olha, eu vou contar um negócio. Eu vou na dele. O cara acerta tudo e ainda saca mais rápido na PixBet. É Bet? Faz o Pix. PixBet do Brasil.
Tá, então seguimos com imagens aqui da Gávea, um dia chuvoso, né? Um dia nublado. E você curtindo aqui as emoções, né? Daqui a pouquinho, de Flamengo e Botafogo. E lembrando, né, Marina, a gente falou aqui da última partida, viemos de uma vitória importante num clássico, jogando lá em Laranjeiras, né, no estádio das Laranjeiras, vencemos por 2-1 e temos, inclusive, lances da partida para a gente poder rodar e falar como é que foi essa vitória do Flamengo na rodada passada. Vencemos o Fluminense, jogando fora, 2-1, e já temos aí as imagens para a gente rodar aqui na Fla TV. Vamos curtir. Bora ver esses melhores momentos, né, Thiago? Que foram dois tempos um pouco distintos. O primeiro tempo impecável do Flamengo. Fez realmente um grande primeiro tempo, o gramado não ajudou muito nesse jogo, a gente já tá vendo aí o primeiro gol do Flamengo, gol de pé em pé, corta-luz da Darlene, assistência, gol da Crivellari, que na Copa Rio também marcou diante do Fluminense. As duas jogadoras que marcaram contra o Fluminense pela Copa Rio, que a gente foi campeão no início do ano, marcaram nesse jogo aí, tanto a Crivellari como a Darlene. A Crivellari abriu o placar, o Fluminense não teve muitas chances. Na primeira etapa, o Flamengo deu uma pressionada boa, né, no primeiro tempo, conseguiu fazer boas jogadas, teve oportunidade ali, muita pressão na saída de bola, o Flamengo fez bastante isso, tanto que encontrou boas oportunidades, pressionando ali a saída de bola do Fluminense, que estava um pouco difícil, elas estavam se enrolando, o Flamengo pressionava bastante. A gente vai ver uma oportunidade que a Cris faz essa pressão, justamente essa, a Crivellari, acaba finalizando, uma boa finalização, a Amanda, goleira do Fluminense, acabou saindo bem ali para fazer a defesa, mas foi um bom primeiro tempo do Flamengo. O Flamengo conseguiu circular bem essa bola, conseguiu fazer jogadas rápidas, conseguiu trabalhar bem essa bola, a gente tocava bastante nesse assunto, né, com a chegada do Maurício, já impondo ali, já colocando um pouco do seu estilo de jogo, já colocando a sua cara nesse time do Flamengo. Teve oportunidade na bola parada, sempre ela, né, Jucinara, que poderia ter saído inclusive um golaço. E aí o segundo gol, da Darlene, um golaço também, limpou ali da marcação, colocou essa bola lá no cantinho e realmente o Flamengo fez um grande primeiro tempo. A gente vai ver aí uma das últimas chegadas, que foi o gol da Darlene, ainda teve tempo para uma finalização da Duda e uma finalização também da Thaísa na primeira etapa. A gente está vendo aí por todos os ângulos o gol da Darlene, agora sim a finalização da Duda. Quando volta para o segundo tempo, a gente falava no começo do jogo que seria um jogo difícil por se tratar de um clássico, né? E realmente eu acho que o segundo tempo imprimiu um pouco do que seria o clássico. No primeiro tempo eu falei que só deu o Flamengo, o segundo o Fluminense já saiu um pouco mais para o jogo. Já colocou ali o que pensava em fazer, né, na partida, conseguiu diminuir o placar logo mais para o início do segundo tempo, já tentou ali impor o seu ritmo, teve duas oportunidades bem perigosas na bola parada, uma delas foi essa, que acabou batendo na trave, a outra que acabou saindo ali pela linha de fundo, mas o Fluminense deu uma crescida na partida na segunda etapa. O Flamengo voltou a dar uma pressionada mais no final do segundo tempo, teve algumas oportunidades, mas acabou não aumentando o placar, não. Foi 2-1, o Flamengo soube se defender ali atrás. Acabou levando ali um pequeno susto nessa jogada, mas nada que impedisse que o Flamengo saísse do jogo com os 3 pontos. Tá aí os lances da partida, né? Os últimos lances, né? O Flamengo que venceu por 2-1. Vitória importante, jogando fora de casa. Sempre difícil, né, jogar fora de casa, um clássico. E mesmo assim o Mengão foi lá e venceu. 2-1, segue 100%. Foi o primeiro dos 3 clássicos em sequência que o Flamengo vai ter na competição. E hoje vai ser o segundo, Flamengo e Botafogo. Já já, às 10 horas da manhã, você vai curtir as emoções aqui na tela da Fla TV. Mengão buscando a ponta da tabela, buscando a primeira colocação para poder ficar bem na fita aí nessa Taça Guanabara. E nação, você ainda não conhece a Fla TV mais? Nela, você vai poder assistir a diversas competições ao vivo de diferentes modalidades do Mengão. Vai ter acesso a vários programas exclusivos e com cenas extras, além de muitos conteúdos relacionados ao futebol também. E sabe qual é o melhor disso tudo? Quem é sócio torcedor do Mengão tem 100% de desconto na assinatura mensal da Fla TV+. Então, não perca tempo, acesse flatvmais.com.br e aproveite todos os benefícios agora mesmo. Viva muito mais Flamengo! Tá aí na tela, Fla TV+, nosso Olivinha, Deus da Raça, nosso Pedro também, né, o nosso camisa 9 do futebol profissional. Temos aí as jogadoras já se posicionando no banco, né, já entrando aqui no campo de jogo. Já já, então,
começando a partida, Marina, e a expectativa aumentando, né? Porque é mais um clássico, é mais uma oportunidade do Flamengo somar ponto para poder, como falamos aqui, né, Marina? Assumir a ponta, ficar mais tranquilo e passar por esses clássicos que, teoricamente, né, vão ser os jogos mais difíceis dessa primeira fase. Sim, a expectativa para esse jogo, Thiago, para mim, eu acho que vai ser o jogo mais difícil, não só da rodada, mas o jogo mais difícil dessa primeira fase. São as duas equipes ali que sempre batem de frente, Flamengo e Botafogo. Tanto que na Copa Rio a gente venceu o Vasco, a gente venceu o Fluminense, mas com o Botafogo a gente ficou no empate, nos dois jogos. A gente empatou em 0-0 e a gente empatou em 1-1. Nos dois jogos da Copa Rio, né? Turno e retorno, a gente foi campeão em cima do Fluminense na última rodada, né? Não era nem final, mas ali na última rodada do retorno, no último jogo, a gente acabou conseguindo somar mais pontos e a gente foi campeão. Acabou sendo decidido naquele jogo com o Fluminense, 3 gols da Darlene, hat-trick, enfim, tudo aquilo que a gente já comentou aqui durante as nossas transmissões. Lembrando que um desses jogos a gente jogou com a maior parte do nosso time com o sub-20, só tinham 2 atletas do profissional, que eram a Cida e a Darlene, compondo esse elenco. A gente conseguiu segurar esse empate, fomos bem no jogo, enfim, e aí a gente conquistou esse um pontinho durante a Copa Rio, mas é aquele jogo que a gente ainda, é aquele clássico que a gente ainda não conseguiu vencer e nem elas conseguiram vencer a gente nessa temporada 2023. São as duas equipes querendo muito essa vitória, esses 3 pontos. E é claro, aqui na Flá TV a gente torce pelo nosso Mengão, pelos 3 pontos e para tirar essa diferença aí já. Diferença não, tá tudo igual, né? Mas para poder ter uma diferença entre o Flamengo e o Botafogo, já que os clássicos vão ser decisivos aqui no Campeonato Carioca. Esse é o detalhe da Marina Damas, as equipes vão se posicionando, né? O Flamengo tá ali já para entrar no campo de jogo, já tá no túnel, e já já as atletas do campo de jogo. E olha só, chegou o canal de WhatsApp do Mengão. Nele, você fica por dentro de todas as novidades e ainda recebe absolutamente tudo em primeira mão. Para fazer parte do mais novo meio de comunicação do mais querido, é só apontar a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela. Então, venha para o canal de WhatsApp do Mengão, aponta aí seu telefone para o QR Code que está na tela e você entra também no canal do WhatsApp do Mengão. Está aí na tela, inclusive, imagens das equipes, né? O Flamengo está aí com o seu uniforme, com o manto rubro-negro Flamengo, os calções brancos e os meiões rubro-negros, enquanto o Botafogo está com a camisa alvinegra, né? O uniforme também tradicional do Botafogo. As equipes entrando em campo, cada vez mais chegando o momento, cada vez mais perto de começar o jogo desse clássico. Segundo clássico do Flamengo na competição. Mengão que está invicto, está 100%, 3 jogos e 3 vitórias. E a nossa repórter, Julie Santos, está com o técnico do Mengão, não é isso, Julie? Exatamente, Thiago. Estou aqui com o nosso técnico Maurício Salgado. Muito bom dia, professor. Eu queria que o senhor falasse sobre esse clássico de hoje, mais um, né? O primeiro a gente conseguiu uma vitória e agora, enfim, mais um. Esse confronto direto, inclusive. Sim, eu acho que esse é um jogo bem importante por vários motivos. Primeiro, porque é um dos adversários que também busca a mesma coisa que o nosso campeonato, que é o título. É o atual campeão, então para nós também, nós queremos o lugar que eles estão ocupando hoje. Segundo, porque como a final ela é feita num confronto único, esse é um confronto que pode definir também um caminho, né, para que você consiga fazer a final em casa. E aí, o mais importante de tudo é que clássico sempre é importante que a gente tenha boa atuação, que a gente se imponha, mesmo com as condições climáticas. Então acho que o mais importante é esse. Clássico a gente tem que jogar para ganhar. Obrigada, bom jogo para vocês. Flá TV é mais Flamengo para você. Valeu, Julie, trazendo o técnico Maurício Salgado. E já que estamos aqui na transmissão do futebol feminino, vamos juntos dar mais visibilidade ao futebol feminino do nosso Mengão? Então siga o arroba Flamengo Futebol Feminino lá no Insta e bora mostrar que o futebol feminino também merece o seu lugar de destaque. Batemos os 300 mil seguidores, hein? E passou também, né, Maria? Já estamos com 309 mil seguidores, crescendo cada vez mais. Tá aí então, o perfil exclusivo no Insta. Segue lá pra gente aumentar cada vez mais essa marca. Passamos nos 300 mil. E a hashtag lá na tela, ó. Aí na parte de cima da sua tela, hashtag FuteFeminino na Flá TV. Estamos aguardando, inclusive, sua participação lá no Twitter. Já pensou sua participação
aparecendo aqui na tela da Fla TV? Então manda lá no Twitter, hashtag FuteFeminino na Fla TV, tem que escrever a hashtag e mandar a sua mensagem, que aí a gente registra e coloca aqui na tela da Fla TV, beleza? Manda lá que a gente coloca no ar. De onde que você está curtindo? Manda pra gente. Nesse momento a gente vai passar as escalações, hein? Como é que vem o Flamengo, como é que vem o Botafogo, começando pela equipe do Flamengo, como vem escalada a equipe do técnico Maurício Salgado, camisa número 1, Bárbara 2, Mona Lisa, na defesa 3, a capitã Daiane, e a 27, Thaís Regina, lado esquerdo a 81. É a Jucinara pelo meio de campo, 5, Kailane, 8, é a Cris, 10, Duda e 7, Darlene, lá no ataque, 6, Gisele e 19, Crivellari, ao lado esquerdo as opções do técnico do Mengão, Carol Alves, Cida, Anúbia, Nath Pitbull, Giovana, Thaísa, Louvain, Gica, Pimenta, Laysa, Tuca e Isadora, né? Muitas jogadoras também que já passaram pela base também do Mengão. Vamos à escalação do Botafogo. Como vem o time do técnico Glaucio Carvalho? A 12 é a Kelly Chiavaro, a 2 é a Bruna, na defesa a 4 é a Karen e a 28 é a Jana. Lado esquerdo a 6 é a Chay. Pelo meio de campo 5 é a Adriele, a 19 é a Ju Santos, 16 Tracy, a 30 é a Mayara Vaz. E lá no ataque, 11, Kellen, 21, Drica. Técnico Glaucio Carvalho tem as opções aí do lado esquerdo. Arbitragem também na tela para a gente poder confirmar. E hoje está no comando do Bruno Rezende de Lima, auxiliado pela Nayara Tavares, pela Caroline Garcia e o quarto árbitro, Aldélio Freitas Júnior. Está então confirmada a arbitragem do jogo nessa manhã chuvosa de sabadão. Flamengo buscando mais uma vitória para continuar 100% nesse estadual. Importante a vitória hoje para passar o Botafogo. E pelo menos dormir, né, na liderança, na ponta, já que o Vasco vai jogar só às 3 da tarde, né? Na verdade, vai almoçar, né? A gente pode falar assim, né, Marina? Almoçar na liderança. Por algumas horas, Por algumas horas, né? Quem sabe? A gente não sabe quanto é, como vai ser o jogo lá. A tendência, é claro, é que, pelo que o Vasco vem fazendo até nesse começo de campeonato carioca, é que os times de maiores investimento consigam vencer o Pérolas Negras. Vamos aguardar aí os próximos jogos. Exatamente, né? Então, vamos aguardar as partidas, né? Para a gente poder realmente, claro, vencendo aqui, ficar na primeira posição no final dessa quarta rodada. Estamos esperando dar 10 horas, né? São 9h59 nesse momento. As equipes já fizeram todo o protocolo, já foram lá cumprimentar a arbitragem, perfiladas. Vamos lá, tudo sendo ajustado, relógio também zerado ali, um cronômetro, na verdade, sendo zerado. Começar a partida corretamente no relógio ali do árbitro da partida, que é o Bruno Rezende de Lima. Saída de bola vai ser do Flamengo e temos bola rolando com o Flamengo já chutando de longe com a Darlene. É uma jogada já pensada nesse início. A Kelly estava um pouquinho adiantada, né, Marina? E é uma jogadora que passou pelo Flamengo também, né? Então, os atletas do Flamengo já conhecem. E já chutaram de longe já nessa primeira oportunidade, né? Conhecem. A Kelly esteve com a gente, né, na última temporada, no último ano. E aquele chute de longe, né? Vai pegar desprevenida, quem sabe? Darlene é uma jogadora muito experiente. Tentou. Nesse logo, seria um gol muito rápido, né? Ouso dizer, não sei se seria o gol mais rápido do Carioca, mas talvez sim. Acho que seria, Marina. Pela saída de bola, pouquíssimos segundos do meio de campo, seria o gol mais rápido, certamente, da competição. Aqui já tentava a Duda na roubada de bola. Ela vai pingando com um desvio, hein? Teve um desvio na defesa do Botafogo. E a posse é do Flamengo. Vem bola levantada lá pela esquerda. Já vai se posicionando o Mona Lisa. Ela aqui pega muito bem na bola. Muita chuva nessa manhã de sabadão. Vem levantamento da Mona Lisa. As jogadoras do Flamengo já vão se posicionando. Daiane, muito boa no jogo aéreo. Já está por ali também. Thaís Regina, também posicionada. Mona Lisa, levantou, raspada de cabeça da Crivellari. A bola vai por cima do gol. Flamengo, menos de 2 minutos, já com 2 chutes a gol.
Dessa vez a cabeçada foi por cima. Só que é um Flamengo já bem ofensivo nesse início de partida. Jogando em casa, se impondo. E já tendo duas finalizações. Vem o Botafogo, lançamento aqui pela esquerda. A tentativa da Chay. Lateral que vai ser batido pela Mona Lisa. E além da chuva, né, uma temperatura mais baixa hoje, né, um pouquinho mais frio em relação aos últimos dias. Esse tempo doido aqui no Rio, né? O pessoal que não mora no Rio, a gente traz o bizu, né, Marina? Tem dia que tá quente, muito abafado. Hoje tá mais fresquinho, né? Chovendo. E a hoje, diferença... além da chuva, tá muito frio também, né, Marina? E a diferença de hoje? Vai com você? Daqui a pouquinho completo. Porque a Marina completa a tentativa do Botafogo na bola levantada. Pelo meio, quem domina? Crivellari, recuperada de lesão, já voltou fazendo gol na rodada passada. Ela que teve uma lesão logo na primeira rodada contra o Pérolas. Aqui mesmo na Gávea. Que tenta o Botafogo, a bola desvia na Daiane e sai pela linha de fundo. E é sempre bom a gente ter a nossa artilheira da temporada em campo, né? Exato. Marcou contra o Fluminense, já deixou mais um, né, nessa temporada 2023. O que eu ia falando é da diferença de tempo. Aquele jogo contra o Pérolas Negras, na abertura do campeonato, um sol... absurdo. Do raio laser, como diz o Smigo, nosso amigo e companheiro aqui da Fla TV. No segundo tempo, realmente foi um jogo bem desgastante, né? E hoje já é um tempo bem ameno, com muita chuva, que também dá uma prejudicada, mas segue o jogo. E aqui vem o levantamento da Chay. De perna canhota, levantou a meia altura, tem desvio, vai ficando viva essa bola, chega a Crivellari cortando. Continua com o Botafogo, teve desvio, saindo pela linha de fundo. Botafogo também assustando com finalização nesse início de jogo. O jogo começa lá e cá, com oportunidades das duas equipes. Tem novo levantamento. Aqui quem vai na bola é a Mayara Vaz. De perna direita. Levantou, tem cabeçada. Não conseguiu direcionar a cabeçada. Quem completa é a Darlene. Ficando novamente com o Botafogo. Olha o lançamento. Chega bem demais por baixo. Roubando essa bola a Duda. Ajudando a Duda aqui no setor defensivo. Só que ela volta com o Botafogo. O passe por dentro e... Bárbara fica com ela. Jogada da Drica. Camisa 21 da equipe do Botafogo. Começa bem movimentado. Aqui tem lançamento. Thaís Regina buscando. Lá no ataque a nossa camisa 19. Não teve domínio. Aqui Crivellari quem vem subindo. É, a equipe do Botafogo era, na verdade, porque o Flamengo ganha com a Thaís Regina. A Jucinara consegue... afastar, teve desvio e a posse ficando com o Flamengo. Flamengo e Botafogo abrindo a quarta rodada do estadual feminino. Quarta partida do Flamengo na competição. Mengão que, como falamos, venceu o Fluminense na última rodada por 2-1 no último domingo. Jogo nas Laranjeiras. Gols da Crivellari e também da nossa Darlene. E olha o passe. O Akeli teve que jogar para longe. Aperta e ganha a Duda. O passe com a Mona Lisa. Lançamento da Mona Lisa, a bola ia sendo cortada pela camisa 2, a Bruna, mas foi marcado o impedimento no ataque do Flamengo. Mengão começando a rodada na terceira posição, 9 pontos, 3 jogos, 3 vitórias atrás do Vasco e do Botafogo pelo saldo de gols. Aqui tem roubada da Duda, desarme. E a bola sai pela linha de lado. Mona Lisa. Bola com a Kailane, caiu, falta em cima dela. Na marca dos 6 minutos, chance boa do Flamengo, hein? Chance de levantar essa bola. E fazer o primeiro gol da partida. Mona Lisa posicionada. Mais uma bola levantada. Mona Lisa de perna direita. Jucinara vem na perna canhota também. Se aproxima para fazer o levantamento. Apenas duas jogadoras do Botafogo na barreira. Flamengo também se posicionando lá na área com as suas gigantes, né? A Núbia
Também a Kailane muito alta. É a chance boa do Flamengo. Mona Lisa. Já está autorizada, faz indicação de jogada. Mona Lisa, levantamento, tira de cabeça a defesa do Botafogo. E puxa o contra-ataque com a Drica. Caiu, é falta. E vai pintar o cartão ou não? Vai não. Ali em cima da Drica, achei que poderia até pintar esse cartão. Mas o árbitro deu aquela contemporizada. Apenas conversou, pediu calma. Mas foi uma falta ali necessária, né, Marina? Para poder parar esse contra-ataque que vinha na corrida, que é a camisa 21 do Botafogo, né? E essas jogadas são sempre perigosas, né? Exatamente. Matou o contra-ataque logo aqui no meio-campo. Apenas deu aquela conversada. E seguiu o jogo. Vem a equipe do Botafogo. Maiara bateu de longe e a Bárbara apenas encaixou, fazendo a defesa pelo Flamengo. Já temos aí 7 minutos e meio, muita chuva, né? Prejudicando até a visão das jogadoras no momento de fazer a reposição. Lançamento da Bárbara, tem raspada de cabeça da Gisele. Uma das artilheiras do Flamengo na competição. Inclusive as laterais artilheiras, né? A Gisele que tem jogado mais no ataque, mas é lateral de origem. Ela e a Jucinara, 3 gols cada. A Gisele que está numa grande fase, né? Agora com a chegada do Maurício, testando ela em outras posições, né? Vamos dizer assim, outra posição, porque como ponta ela já tinha jogado na outra temporada também. Mas jogando mais avançada ali na linha de ataque, e tem correspondido. Tanto é, ganhou mais uma vez a titularidade nesse time, que tem boas jogadoras ali na frente, né? Gisele ganhando mais uma vez ao lado da Crivellari, que é artilheira na temporada. Kailane, um bolão pela esquerda. Darlene recebe. Dá uma parada aqui na jogada, porque está marcado impedimento. Um bolão, né? A visão aqui da Kailane, mas a Darlene estava impedida. Flamengo que tem 14 gols marcados e 3 gols sofridos, com isso, o saldo positivo de 11 gols. Como falamos, está 100% na competição. E está buscando a primeira posição nessa quarta rodada. A gente pode falar que está praticamente na metade dessa primeira fase, que são 7 jogos, turno único, 8 equipes buscando a classificação para a próxima fase. E bem provavelmente vão passar aí, né, as 4 principais equipes do Rio. Flamengo, Fluminense, Vasco e Botafogo para jogar a semifinal. Lateral batido pela Mona Lisa. Ficando com a Gisele. Levantou, mas tem toque de cabeça da equipe do Botafogo. O toque foi da Ju Santos. E aqui a falta da Daiane. Falta no meio de campo. Flamengo parando a jogada na origem, né? Antes de o Botafogo atravessar o meio de campo. Ó. Falta da Daiane. Na marca dos 9, quase 10 minutos de jogo. Você curtindo Estadual Feminino na Flá TV. Vem junto com a gente, é bom demais ter sua companhia. E a sua participação também é importantíssima, hein? Quer aparecer aqui na tela da Flá TV? Hashtag FuteFeminino na Flá TV. Eu duvido. Duvida a nação mandar mensagem lá no Twitter. Eu duvido. Mandar uma foto, um vídeo. Uma foto, um vídeo, de onde está curtindo. Está chovendo por aí, onde você está acompanhando. Manda para gente. Manda para gente. Está curioso para saber. 10 minutos de bola rolando aqui na Gávea. Você acompanhando todos os detalhes com a gente aqui na Flá TV. Manhã de sabadão. Ó, são 10h10, né? Já deu tempo aí da galera acordar, depois do sextou. Pessoal que tá debaixo das cobertas, no friozinho. Aqui em boa companhia com a gente na Flá TV. Não tem companhia melhor nessa manhã de sabadão. Vem a Maiara fazendo passe, o Botafogo subindo. Antecipa e ganha bem demais aqui a Mona Lisa. Bem demais, na boa, na bola. E aqui teve falta, hein? Falta em cima da Darlene. O árbitro deu a falta. Também vai apenas conversar. Tentando levar esse início mais na conversa. O árbitro Bruno Rezende de Lima. E aí de novo a jogada da Mona Lisa, na boa, na bola. Vem subindo o Flamengo com a Darlene. Foi travada.
E a bola ficando nas mãos da Kelly. Mais uma defesa da goleira da equipe do Botafogo. Eu acho que esses 11 minutos já retratam o que a gente imaginava que fosse ser o jogo. Um jogo mais difícil, um jogo mais disputado entre todos os jogos. Eu falei no começo do nosso pré-jogo, né? Acho que vai ser o jogo mais difícil dessa primeira fase do Campeonato Carioca. Flamengo e Botafogo são as equipes que vão tentando medir essa força aqui no estadual. E a gente já vê que esses 11 minutos, faltas, as jogadas ali, o Flamengo tentou pressionar no começo do primeiro tempo. Botafogo tentou uma resposta ali, vai tentando uma resposta nesse contra-ataque. O Flamengo vai parando logo essas jogadas, né, no meio-campo. Mas você já vê que é um jogo bem mais diferente do que o que foi na primeira, na segunda e até na terceira rodada do Flamengo e Fluminense, em que o Flamengo dominou os 45 primeiros minutos. A gente já vê que 12 minutos iniciais aqui já é um jogo bem diferente do que a gente já estava acostumado nessas quatro primeiras rodadas. E aí temos 12 minutos de bola rolando e o Salgado também destacou a importância da partida, né? O técnico do Flamengo, né, Marina? É, ele falou, né, sobre ter uma boa atuação, se impor, porque o clássico é isso, Thiago. É, e aqui tentava o Flamengo, jogada com a Crivellar pela esquerda, foi desarmada. Clássico é isso, todo mundo quer ganhar. E ele até falou, né, jogar para ganhar, que é basicamente aquilo que a gente tinha falado aqui, né? O clássico não se joga, o clássico se ganha, se vence, a gente quer esses 3 pontos, quer tirar essa diferença. Importante também para posicionamento do Flamengo, levar a Taça Guanabara, vencer e ficar em primeiro lugar também tem importância da vantagem, né? Numa final, né? Numa possível final, a gente torce para o Mengão estar na final do estadual, tem a vantagem de jogar em casa. E na semifinal, a vantagem também é do empate, do saldo de gols também. Não tem essa vantagem na decisão. A decisão, a vantagem é jogar em casa. Lembrando que a decisão é em jogo único, nesse estadual. Bola aqui pelo meio com a Kailane. Girou, foi desarmada. Avançando a equipe do Botafogo. O passe foi feito, Thaís Regina por baixo, bem demais, Thaís. Deixou passar não. Lançamento da Jucinara, bolão. Lá na frente com a Crivellar, saiu do gol a Kelly. Então, num chutão, jogando pela linha. De lado não, porque a Gisele evitou a saída. Bola com a Duda, a bola escapa do domínio da Duda. Ela vem por baixo, desarmando, mas desarmou com falta. Falta da Duda pelo meio de campo. Falta da nossa camisa 10. Mengão buscando essa primeira posição, é um duelo direto. O Botafogo está em segundo com 9 pontos. Por conta do saldo maior, 16 de saldo tem o Botafogo, 11 tem o Flamengo. Flamengo vencendo aqui e o Vasco tropeçando a sua partida. O Vasco é o primeiro com 9 pontos, o Flamengo assume a ponta, que é o objetivo do Flamengo nessa rodada. Vem por baixo, ganhando mais uma a equipe do Flamengo com a Mona Lisa. Só que ela volta aqui com o domínio do Botafogo. Passe errado, antecipe e ganha. Darlene, bom passe com o Crivellar pela direita. Já domina, vem avançando na nossa atacante, levantamento. Chega a defesa do Botafogo cortando. A Kelly faz a defesa. Aqui com 15 minutos de bola rolando. Thiago. Fala, Julie. É, daqui do campo a gente consegue observar muita comunicação entre as meninas, mas também muita cobrança entre elas, né? Eu digo das meninas do Flamengo. É, elas têm, afinal é um clássico, né? E elas têm consciência disso. Então a gente vê muita cobrança, uma cobrando a outra. E motivando também. Exato, todo mundo querendo vencer realmente, né, Marina? E nada como a motivação, a comunicação, que é super importante, né, dentro de campo. É isso, é motivar, é partir para cima, um clássico. E a gente quer muito vencer esse clássico, como eu falei no pré-jogo. Foi o único clássico que a gente ainda não venceu nessa temporada 2023, né? A gente jogou na Copa Rio, empate em 0-0, empate em 1-1. Então, a gente quer essa primeira vitória, a gente quer esses 3 pontos nessa temporada 2023. E, claro, se distanciar na tabela. 16 minutos, é o Flamengo buscando o primeiro gol da partida. Quem está se posicionando é a Jucinara, né? Posicionando com a pinta de quem vai bater a falta e também ali pertinho a Mona Lisa. Jucinara de perna canhota, Mona Lisa de perna direita. Vamos ver quem é que vai na bola. Jucinara no levantamento, a bola vem fechada, ficando viva, corte da defesa do Botafogo.
Continua aqui. Campo de ataque do Flamengo. Jucinara novamente. Avançou. Levantou. De perna direita nas mãos aqui da Kelly, fazendo mais uma defesa. Já soltando essa bola aqui pela esquerda. Jogando o Botafogo. Chay fazendo o passe. Jogada trabalhada pela esquerda. E o último toque da equipe do Botafogo. Mona Lisa batendo rapidinho. Darlene foi desarmada. E aqui pelo meio está jogando a capitã Drielli. Segue caída a Darlene, vai se levantando agora. Olha o lançamento, saiu do gol a Bárbara chutando e afastando o perigo. Tarek faz o lançamento. Lá na direita, por baixo, chegava a Jucinar, ganha na sequência. Uma, duas vezes, ganhou a Jucinar e a falta na sequência em cima dela. Temos 17,5. E o jogo segue empatado. Ainda não tivemos gols nessa manhã chuvosa de sabadão aqui na Gávea. Você pode continuar participando. Quem sabe sua participação aqui não apareça aqui no intervalo. Hashtag FuteFeminino na FlaTV. Daqui a pouquinho a gente vai botar aquela meta de likes. Daqui a pouquinho a gente vai ver, inclusive, quantos que temos para a gente poder já projetar os likes, né? Poder pedir para a nação participar também no like. Temos aí mais de 4 mil pessoas assistindo, quase 5 mil. Pouco mais de 1.100 likes, né, Maria? Dá para aumentar bastante isso aí, tá, hein? Tá pouco. Dá para chegar a 5 mil. Começar com 5 mil? Tem quase 5 mil assistindo. Dá, né? Dá, 5 mil. Vamos então, nação, deixar aquele like que ajuda demais aqui a gente. Deixa aí que isso ajuda muito aqui a Flá TV. Levantamento da Jucinara. Cabeçada da defesa do Botafogo vai ficando novamente com a Cris. Passe de canhota. Acabou não chegando na Gisele. Darlene ficando com a bola. Jucinara levantou um pouquinho a bola para fazer o lançamento, mas ela saiu pela linha de lado. Então seguimos aguardando. Participação na hashtag e também o seu like para a gente bater os 5 mil. Tá boa a meta, Júlia? Ou você colocaria mais aí de like? Dizem que quando a Júlia coloca a meta, a gente chega. Quando ela pede, dobra. É, verdade. A Júlia tem que chamar, né, Júlia? Não, Thiago, tá boa a meta. Tá boa. Tô satisfeita. Tá satisfeita. Galera, por favor, deixa o seu like, aí tá? Sim. Obrigada. Valeu, obrigada, Júlia. De nada. Valeu demais. Reza a lenda que quando a Júlia pede, a nação bate a meta. 19 minutos de bola rolando, quase 20. E a chuva aqui não para, né? Desde que a gente chegou aqui na Gávea, a chuva não dá uma trégua. Um segundo sequer. Olha o passe por baixo da equipe do Botafogo com um desvio e aí escanteio. No detalhe, a goleira Bárbara no meio do gol. Botafogo vem para o levantamento. Equipe que também está 100% na competição. Chay vem para o levantamento. Camisa número 6. Vem de perna canhota. Chay, a bola vem fechada, raspada. Bárbara saiu do gol, fazendo a defesa. Ela já orienta as jogadoras do Flamengo. Bola com a Thaís Regina. Mona Lisa devolve com a Thaís. Levanta a bonita bola com a Crivellari, que vem buscar a bola aqui no setor defensivo. Tentou a canetada. Até conseguiu canetar. Não conseguiu completar a jogada bonita. Lançamento pela esquerda. Jogada da Kellen. Passou pela Thaís Regina. Kellen bateu. Bárbara espalma. Defesaça da Bárbara. Evitando o gol do Botafogo. E vem Flamengo na resposta. Gisele avança pelo meio. Chance boa do Mengão. Gisele, abertura pela esquerda com a Darlene. Recebeu, levou na direita. Darlene arrumou, fez o passe por dentro. Até chegaria na Duda, mas ela estava impedida. Defesa do Botafogo subiu. Mas a jogada puxada de ataque foi boa do Flamengo. E é um jogo interessante até, Marina.
Quando a gente vai vendo aqui novamente a defesa da Bárbara, defesaça, ó, evitando o gol da Kellen. Jogo interessante para tentar chutar de longe também, né? Por conta do gramado que está molhado, né? Chovendo bastante, a bola também está molhada. Aquele chute de longe pode surpreender, né? Pegar desprevenida, né? Thiago... Ela tentou fazer isso logo no começo do jogo, né? Exatamente. Tinha nem 30 segundos de jogo, ela já tentou fazer isso. Uma boa tática. O problema é tentar ficar com essa bola, né? Levar essa bola para o ataque. Você vê que as jogadas são muito paralisadas no meio-campo, com faltas, muitas faltas nesses 22 minutos iniciais aqui. Mas é o clássico, né? O clássico pegado, puxado. Exato. E tem detalhe aí, Julie? Informação? Thiago, eu consegui ouvir aqui da Bárbara para tentar jogadas mais pelo lado direito, porque do lado esquerdo não está dando por conta do campo, está com muita água. E a bola aqui saiu pela esquerda. E tem cartão para a Thaís Regina, hein? Cartão aí para a Thaís Regina. Não sei se por reclamação, alguma falta que aconteceu antes se teve vantagem. Mas foi incisivo ali o Bruno Rezende de Lima. Amarelada então a Thaís Regina. Thiago, quando eu disse lado direito aqui, pela Mona Lisa. Perfeito, então a Bárbara pedindo jogadas do lado da Mona Lisa, né? Subindo pela direita com a Mona Lisa. E evitar ali o lado esquerdo de subida do Flamengo, né? De ataque do Flamengo. É um lado forte aqui a marcação do Botafogo, né? Vai ter que passar aqui pela Chay, que é uma jogadora que já joga aqui com o Botafogo, já tem uma identificação com o clube, né? Mas, como ela falou, pelo lado do campo, talvez seja realmente uma boa saída. Vai depender aí da jogada que o Flamengo vai precisar encaixar, né? A Mona Lisa, apesar que... Você viu até que a Jucinara teve um momento do jogo que ela veio cair aqui por esse lado direito, né? Talvez realmente pelo aquele lado do campo não esteja funcionando tão bem. A Jucinara, que é uma jogadora que sempre leva muito perigo, que dá ótimos lançamentos, cruzamentos. É uma jogadora realmente que acrescenta muito esse time do Flamengo, tanto que assistência com a Jucinara mesmo. Assistência, gol... Ela que já tem 7 gols na temporada. O Jucinara, nossa camisa 81. Artilheira, como já citamos, é a Crivellari, tem 15 gols no ano. Isolada na artilharia do Flamengo nesse ano de 2023. Por baixo, bem demais a Duda, hein? Em disposição nesse desarme, jogando pela linha de lado. Bem demais na marcação a Duda. Antecipe, ganha a Kailane. A bola ainda fica com o Botafogo. Kailane ganha mais uma no pé de ferro. Vem Darlene. Passa aqui pela direita, chegando com a Crivellari. Arrumou. Fez o passe. Lá na frente com a Gisele. Recebeu Gisele. Tentou passar pela marcação do Botafogo. Não conseguiu. Duda vem na marcação de novo. A bola é do Flamengo. É nossa. Último toque da atleta do Botafogo. E o lateral que vai ser batido pela Mona Lisa. Quase 25 minutos de bola rolando. Passe com a Duda. Ela gira, acabou saindo com bola e tudo. Tentativa do giro para tentar um passe por dentro, mas a bola acabou saindo pela linha de fundo. A Kelly sai jogando a espada da Gisele. Maiara Vaz. Gisele está na marcação. A bola explode na Gisele. Aí foi marcado um toque de mão da Duda. A pancada explodiu no braço dela. E já é batida a falta. Pela esquerda vem o Botafogo. Passa em profundidade. Chegando na Drica, antecipa a Daiane. Bárbara por baixo. Coloca o pé e faz a defesa. Camisa 1 do Flamengo, já evitando duas boas oportunidades do Botafogo. Olha o chute de longe. A Bárbara saltou. E a bola sai no chute da Andriele, a capitã da equipe do Botafogo, que vai
pressionando e tendo algumas oportunidades nessa altura da partida, Marina. 26 minutos. O Flamengo já faz um tempo que não finaliza. Mas o Botafogo está tentando e a Bárbara já fez duas boas defesas, né? Fez uma agora, antes dessa jogada, né, nessa finalização de longe, da Adriele, capitã da equipe do Botafogo, camisa 5. Mas já tinha feito uma da finalização da Kelly, que inclusive é artilheira do Botafogo, então a gente tem que ficar sempre de olho na artilharia, né, nas artilheiras da equipe adversária. E ia chegando o Botafogo. E agora com os pés, mas a Daiane já chegava ali para antecipar, né, para fazer essa recuperação da bola. Mas a Bárbara foi muito bem ali, já fez duas boas defesas nesse primeiro tempo. Vem subindo a Duda. É o Flamengo buscando o gol. Duda arrumou na perna direita, vai para o fundo a Duda. Tentou passar por mais uma. Por baixo chegou a marcação, a Duda acabou levando a pior, hein? Teve um carrinho por ali. E aqui a falta marcada da Mona Lisa. O Flamengo está tendo um pouquinho de dificuldade quando chega o ataque. A gente vê até chegando aqui por esse lado direito, que a Julie tinha chamado a atenção em relação a uma orientação da Bárbara, né? Comunicação aqui com a equipe. Mas o Flamengo está tendo bastante dificuldade ali de completar esse último passe ali na hora de finalização. Está sendo desarmado pelo Botafogo. O Flamengo está até insistindo bastante por esse lado direito, mas não está funcionando muito, não. Acaba sendo desarmado pela equipe do Botafogo. Aqui jogada pelo meio com a Kailane. Darlene para o lançamento com a Gisele. A Kelly chega antes e já sai jogando pela esquerda com a Mayara Vaz. Lançou de perna direita. Chega bem a Thaís Regina, antecipando e ganhando pelo Flamengo. Duda já recebe, toca rapidamente com a Darlene. Jogadora de habilidade, de qualidade do meio de campo do Flamengo. Mona Lisa está ali fazendo alguma indicação de movimentação, né? De opção, talvez. E a Gisele ganha na boa, na bola. Gisele tentou passar pela marcação, a Chay antecipa. Ganhando pelo Botafogo, a Kailane está em cima e a posse voltando para o Flamengo. E chovendo bastante aqui nessa manhã, né? Chovendo desde ontem também, né? Ontem à noite também choveu bastante. Então, a chuva que não dá uma trégua, né? Impressionante. Desde que a gente chegou aqui nessa manhã também não para de chover um minuto. Dificultando um pouquinho as ações das atletas, né? Muita chuva. Bola fica mais pesada também. É um fator muito pesado. Prejudicial, né? Para um jogo, para um clássico. Você vê que, fazendo até um pequeno comparativo em relação ao jogo com o Fluminense, na rodada passada, Flamengo e também contra o Serra Macaense, mas aí uma equipe de menor investimento, né? A troca de passes mais rápidas, hoje já fica um pouco mais difícil, né? Já é também desarmado, fica um pouco mais difícil para fazer essa troca de bola mais rápida ali, de tentar um jogo mais rápido, troca de passes. Fica mais difícil ali, na verdade, né? A troca de passe. E aqui o Flamengo retoma. Bola com a Cris, bolão. Crivellari bateu no canto. A defesa da Kelly. Uma jogada boa do Flamengo. Valeu a pressão. Finalização rápida. E tem torcida presente aqui. A torcida cantando. A galera que está acompanhando aqui na Gávea, né? Familiares, amigos também. Pessoal cantando, tá animada a galera nessa manhã de sabadão. Percebe a boa subida do Flamengo, que teve nessa finalização com a Crivellari. E aqui tem jogadora caída do Flamengo, hein? Lá pelo lado esquerdo. É a Darlene. Darlene sentindo, hein? É, e até preocupa, porque até o banco do Botafogo tava chamando a equipe médica do Flamengo. Tá. Espero que não seja nada. Vamos ver o lance de novo, ó. Darlene na jogada. Ah, ela torce o pé esquerdo, hein? Olha a forma que ela pisa. A gente tá vendo aqui de novo, ó. Eu acho que ela pisa no pé da jogadora, da atleta do Botafogo, da Bruna, e escorrega, né? Porque a chuteira tá molhada por conta da chuva. E prende o pé, né? Uma cena preocupante da Darlene. A gente espera que seja apenas um susto. Né? A gente relembra, né, que Darlene ficou praticamente um ano parada por conta de uma lesão. Estão pedindo a maca também. A gente torce que seja apenas um susto, que ela possa voltar ainda nessa partida.
E teve esse problema, né? De quase praticamente um ano parada. E a Isadora está no aquecimento. Né? Isadora já aquecendo. E ela voltou, né? Tem feito as partidas completas pelo Flamengo já há algum tempo. Uma cena bem preocupante, Marina. É aquela cena que dói, né? Que dói em pensar no que pode ter acontecido com a Darlene. É uma atleta que passou por esse momento muito difícil de lesão na temporada passada. Ficou afastada dos gramados na temporada retrasada, na verdade, né? Voltou e vai chegando aí, vai sendo provavelmente substituída, né? Já vai saindo na maca, Isadora já está no aquecimento. Vamos torcer para que não seja uma coisa mais grave com a nossa camisa 7. É uma cena bem chata, realmente, né? A gente vendo ela sair na maca, muita dor. E da forma que foi, né? Ela escorrega, né? Ela quando vai pisar, pisa sem querer, claro, no pé da Bruna. O pé prende o pé esquerdo. E parece que houve ali realmente uma torção. E às vezes, né, no momento da partida, no calor do jogo, dói bastante, mas dá até para voltar depois. Vamos aguardar nessa situação com a Darlene. Gisele, vem subindo. Teve uma falta e teve cartão também, hein? Cartão pintando. Acho que foi para Ju Santos. Eu falei temporada retrasada? Não, temporada passada, né? Eu tinha falado certo. Temporada passada, 2022. Ficou bastante tempo, né? Foi voltando aos pouquinhos. Inclusive, nesse jogo com o Botafogo, na Copa Rio, ela ainda estava voltando aos pouquinhos, né? Tanto que ela foi uma das titulares junto com a Cida e o restante do time sub-20, né, Marina? Ela estava voltando, então, ainda ao seu ritmo no início da temporada. Nesse início de temporada 2023, exatamente. Ela que se machucou no início do Brasileiro de 2022. Uma lesão séria, né? A lesão que ela teve. E a gente torce que seja apenas um susto essa torção que ela teve aqui agora há pouco. Vem subindo o Flamengo. Bola pelo meio. Avança, olha o passe feito. Ficando nas mãos da Thiago. Kelly. Fala, Julie. Só para confirmar, o cartão amarelo foi para Ju Santos mesmo, do Botafogo, tá? Beleza, valeu, Julie. Então, um cartão de cada lado. Thaís Regina, do Flamengo. E a Ju Santos. E aqui a Thaís Regina já fazendo o giro. E já vejo que a Isadora está em campo, né? Não deu realmente para a Darlene. Então, nossa camisa 77 em campo. Por conta da lesão da Darlene. Ainda vai ser observada, vai ser apurado realmente o que aconteceu com ela. E para a gente depois ter uma ideia da se teve gravidade, se não teve, às vezes é uma forma de preservar a atleta. Com certeza, a gente não sabe, né, o que aconteceu, a gente torce para que não tenha sido realmente nada demais. Lembrando que a lesão que ela se recuperou foi no ligamento do joelho, né? Aquela lesão que ela teve, que a deixou de fora dos gramados por um bom tempo, por uma temporada praticamente, foi no joelho agora. Provavelmente, pelo que a gente viu ali na imagem, era alguma coisa relacionada ao tornozelo, né? A gente ainda vai confirmar aí realmente o que aconteceu com a Darlene, mas a gente torce para que não seja nada muito grave. Aqui o Botafogo tem a falta pela esquerda. A Chay está posicionada. Já temos aí 35 minutos desse primeiro tempo. Zerado o placar até o momento. Flamengo jogando na Gávea, jogando em casa. Buscando vencer para buscar também a ponta da Taça Guanabara. A liderança é o objetivo do Mengão. Bola levantada pela Maiara. Tem raspada de cabeça, tirando a Duda e completa Isadora. Matando aqui a Gisele. Olha ele avançando, teve roubada da Maiara. Bola pela esquerda. Chegando com a 11, que é a Kellen. A batida pega em duas atletas do Flamengo. Volta com a Kellen pela esquerda. Ela levanta, cabeçada no canto. A Bárbara saltou, estava na jogada, mas ela vai pela linha de fundo. Você pedia para a galera chegar, né, participar, mandar de onde está assistindo. Recebi uma mensagem aqui, Thiago, perguntando se diretamente da Arábia tá valendo. Pô. Tá valendo também. Rayane, que foi nossa lateral direita, tá acompanhando aqui. Ela sempre acompanha as transmissões. Foi nossa lateral direita. É,
foi jogar lá na Arábia, né? E... Ai, que amava um clássico, né? E representava muito, né? Muito rubro-negra. Tá acompanhando a nossa transmissão. Então, um beijo pra Rai, que tá diretamente da Arábia, aqui assistindo a gente. E se é Flá TV, né? Onde você estiver, você pode acompanhar as meninas da Gávea jogando. Todas as partes do mundo. Valeu, Rayane. Junto com a gente, acompanhando a nossa transmissão. Audiência qualificada aqui na Flá TV, hein? Chegando, acompanhando e participando aqui junto com a gente, Rayane. E aqui a bola voltando com a Bárbara. Já vai tendo domínio a goleira do Flamengo. Primeiro tempo que vai chegando na sua reta final. E a chuva dificulta também essa saída de bola, né? Mas a Bárbara conseguiu sair bem aqui com a Mona Lisa. Levantou buscando a Gisele. Arruma aqui pela direita, boa jogada. Gisele levantou. Bola veio à meia altura, Duda. Tenta o passe, Mona Lisa bateu de longe, Mona Lisa. A bola subiu, mais uma finalização do Flamengo. Como falamos, né, Marina? Tentar de longe, esse chute de longe pode ser fatal, pode ser muito importante. Né, a bola pesada, correndo mais rápido por conta da chuva, então pode ser uma alternativa boa, já que na troca de passes, o Flamengo não está chegando, né? Não está chegando, né? Não consegue essa aproximação ali, chegar um pouco mais perto do gol da Kelly. O Flamengo realmente não vai conseguindo fazer isso. O tempo também é bem... acaba prejudicando, né, as duas equipes. O tempo realmente não favorecendo esse clássico de hoje, mas o Flamengo pouco finaliza, né? Pouco está finalizando aí. As finalizações mais perigosas realmente foram da equipe adversária. Conseguiu agora uma com a Mona Lisa e tinha conseguido uma aos 29, depois de um bom tempo sem finalizar com a Crivellari. Aqui tentava o Flamengo de novo. E aqui mais uma falta a favor do Flamengo. Vamos, tentava subir o Mengão, falta mais uma. Thiago. Fala, Julie. Aproveitar que o jogo está parado para falar sobre a Darlene. O departamento médico ainda está avaliando, mas aparentemente ela sofreu uma entorse no tornozelo. Então tá aí o detalhe da nossa Julie Santos. Falando um pouquinho mais da lesão da Darlene. Teve que sair, né? Entrou a Isadora, camisa 77. Essa alteração forçada por conta de lesão. E aqui a Thaís Regina está posicionando essa bola, hein? Quem sabe um chute direto, como falamos, um chute de longe. Pode ser importante nesse campo molhado, né? A bola mais pesada. Thaís Regina, já posicionada, autorizada. Thaís Regina correu, bateu, a bola passa por cima do gol. Na pancada da Thaís. A boa oportunidade que teve o Flamengo. Zagueira do Mengão finalizando. Mais uma vez a jogada, ó. A finalização da nossa 27. Essa camisa também que... tem história, né? Também a nossa camisa 27. Do nosso PH. Sendo usada também pela Thaís Regina. Do ataque à defesa. Do ataque até defesa. E a bola ficando com ela. Ficava, né? Porque a Mona Lisa antecipou. Aí tem a posse voltando para o lado do Flamengo. Quando já temos 40 minutos e a chuva segue. Você tá curtindo da onde? Está chovendo também dessa forma? Tá sol? Tá abafado? Manda aí pra gente. Como é que tá o tempo por aí? Se tiver uma foto, um vídeo também, melhor ainda. Daiane. Aquiles pelo meio ganha. Pelo Flamengo, ganhou com falta, mais uma falta, hein? Tá pedindo calma ali o árbitro do jogo. A Daiane vai lá dar aquela reclamada, capitã do Flamengo. E aqui vai ter mais uma falta a favor do Flamengo. Mona Lisa lançando com a Isadora. Ela que entrou nesse primeiro tempo no lugar da Darlene.
Kailane tabela com a Gisele. Antecipa a Chay. Dá um chutão para ataque. Aí Regina afastou a Mona Lisa. Desviou, mas ela volta para o Botafogo. Aí o lançamento sem direção. Vai saindo do gol aqui a Bárbara, ajeitando e fazendo a defesa pelo Flamengo. Marina, 41 minutos, reta final do primeiro tempo. Vamos... Dá tempo do Mengão fazer 1-0, né? Dá tempo. Ainda tem tempo de jogo, dá tempo da gente tentar dar uma acelerada, apesar da chuva, né? Acabar sendo prejudicial, aí, como eu falei, para as duas equipes. Mas acho que o Flamengo pode tentar um outro tipo de jogada também. Eu não sei como é que está o campo ali em relação à chuva pelo meio, né? Se está muito pesado, mas tentar uma infiltração mais pelo esse meio campo. Como eu falei aqui, pelo lado direito, o Flamengo está sendo muito marcado. O Flamengo não consegue levar as jogadas de ataque adiante. Não está conseguindo, está tendo essa dificuldade. Então, vamos tentar uma outra possibilidade aí de ataque, tentar mais uma infiltração pelo meio. Como eu falei, não sei como é que também está ali pelo campo, né? As jogadoras provavelmente sabem melhor em relação a essa questão da chuva. Mas eu acho que dá para dar uma diversificada aí na questão do ataque. E a gente pode ver no segundo tempo também, que vai mudar o de lado, né? É verdade. Aqui o passe da Mona Lisa, voltando com a Crivellari. Vem o Flamengo. Isadora no passe. Pegou na defesa do Botafogo, pegou na Jana. E fica nas mãos da Kelly. Jogada que parecia controlada pelo Botafogo. Rapidamente o Flamengo já recuperou e subiu o ataque. Kelly na reposição. Chutão, bola por cima. Sobe Daiane. Controlando pelo Flamengo. Mona Lisa. Boa virada da Mona Lisa. Matou legal aqui a Duda. Tentava o drible, mas antes chegou a Tracy roubando essa bola pelo Botafogo. Duda no desarme, roubando essa bola para o Flamengo. Cris pelo meio recebe da Jucinara. Lançamento da Cris lá pela esquerda. Chegando um bolão com a Duda. Ela diante da Bruna. Duda levantou, Crivellari arrumou, olha a batida da Kailane, defendeu a Kelly. Na melhor chance do Flamengo na partida. Jogada trabalhada pela esquerda. Finalização da Kailane e defesa da Kelly. Tem mais lançamento, Kailane recebe de novo. E avançando para o chute, mas teve desarme. Como falamos, ainda dá tempo do Flamengo buscar esse gol no finalzinho. Crivellari, bom passe. Subida da Isadora. Crivellari passou de novo. Isadora levantou. E um corte de cabeça da Jana. E o último toque da nossa 19. E vai ter posse, vai ter tiro de meta da equipe do Botafogo. As goleiras vão tendo um papel de destaque nesse primeiro tempo, né? A Bárbara fez duas boas defesas, a Kelly agora fez uma boa defesa na finalização da Kailane, que para mim foi a melhor chegada do Flamengo, os 43 do primeiro tempo, mas vão tendo seu papel de destaque aí nessa primeira etapa. Excelente defesa aqui no chute da Kailane. Enquanto aqui está caída a Jana, né, que vai se levantando aí de novo. Esse último lance, ó. A Crivellari fez o passe e a Kelly por baixo fazendo a defesa. Que chegada do Flamengo. Que chance teve o Mengão. Vem de novo o Flamengo. Cris, levantamento com a Duda. Chance do Mengão, abre o placar. Kelly de novo. Defendeu uma jogada muito parecida. Levantou Kelly no tapa, tira mais uma. Afastando e cortando aqui o Botafogo. Tem lançamento, saiu do gol a Bárbara, mas o Botafogo ia ganhando, só que estava impedida a atleta do Botafogo, hein? O ataque está paralisado. Um minuto de acréscimo. E teremos mais um minuto, vamos até 46. Quando não dá tempo de mais nada, já batemos 46 minutos. Fim de papo nesse primeiro tempo. Chuvoso aqui na Gávea. De emoções nesse final, hein? Com chances para as duas equipes, mas termina zerado o placar. E um gol marcado. E vamos aí para o intervalo. Teremos muitas informações, muita interatividade. E já já teremos a nossa Julie Santos. Mas antes,
Um recado para a nação que está nos acompanhando, o manto novo está na área, hein? Esse lançamento está demais. Pela primeira vez, o Mengão trocou as cores rubro-negras por elementos em furtacor, ou seja, uma coloração que pode mudar de tom de acordo com a luz. Sensacional, né? Então, para você garantir o seu manto 3 agora mesmo, aponta o seu telefone na câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela e adquira já o seu manto 3, que está um espetáculo. Aí do seu lado direito, o manto 3 está lindo demais. Então adquira o seu também. E agora sim, nossa Julie Santos com uma das destaques do Flamengo nessa primeira etapa. Julie, é contigo. Thiago, eu estou aqui com a nossa zagueira Thaís Regina. Thaís, muito bom dia. Eu queria que você falasse sobre esse primeiro tempo, que foi a cara de um clássico, né? A gente já imaginava que não seria fácil. Agora, no finalzinho ainda, nós tivemos boas oportunidades. Enfim, queria que você falasse sobre esse primeiro tempo. Está um jogo bem disputado, né? A gente já esperava isso. Com a chuva, complica um pouco mais. Mas é isso, escutar o que o Maurício tem para falar agora no vestiário e colocar em prática no campo no segundo tempo. Obrigada, Thaís. Flá TV é mais Flamengo para você. Valeu, Julie. Trazendo então a Thaís, né, a nossa zagueira camisa 27. Primeiro tempo bem movimentado, né? A gente fala aqui da chuva, apesar da chuva, bem movimentado, né, com oportunidades. E a Darlene que já está fazendo ali, não sei se está fazendo já o gelo, mas está fazendo uma proteção. Ô, Thiago. Dando aquela pisada, né? Já com alguma, com duas muletas. E testando, né? Para ver como é que tá essa pisada. Aparentemente sentindo, né? E principalmente para uma atleta que vem de uma lesão muito difícil, uma lesão que acho que ultrapassa até na volta, né, da atleta aos gramados. Você tem que estar 100% fisicamente, mas 100% mentalmente também. Exato. Então, para uma atleta que sofreu uma lesão tão dolorida, que a deixou de fora durante praticamente uma temporada. Foi uma temporada, né? Quase toda ali. Thiago. E ter essa recuperação depois, a gente sabe que é difícil, né? Mas a gente torce aí para uma rápida recuperação da Darlene. Exatamente. A Júlia nos chama, Júlia, tem informação? Sim, só aproveitar que vocês estão falando da Darlene, nós perguntamos para ela, né, como é que ela estava ali se sentindo, e ela disse que está com bastante dor, inclusive ela não queria nem sair da maca, aí pelo visto agora tentaram fazer ela vir andando de muleta, mas realmente não vai conseguir, vai voltar para a maca. É uma pena, né? A gente torce pela rápida recuperação da nossa Darlene. A gente vai vendo aí algumas imagens, né, desse momento da lesão, né? Desse momento aí da lesão dela, ó, que ela acaba pisando, ó, repare no pé esquerdo dela, ela pisa na chuteira da atleta do Botafogo, né, no movimento natural, escorrega e prende o pé esquerdo, realmente uma torção. E vira, né? E uma cena forte, né? Acaba virando realmente, que ela possa recuperar aí o mais rápido possível. Vamos para um rápido intervalo e daqui a pouquinho a gente volta com melhores momentos, outras informações, interações e muito mais. Flá TV é mais Flamengo para você. Nação, o Fla App é o aplicativo oficial do Flamengo feito para você. Nele, você participa de interações, acompanha as notícias sobre o dia a dia do clube, calendário de jogos, venda de ingressos, estatísticas e tempo real das partidas do futebol masculino profissional. Além disso, no Fla App, você conhece todos os planos de sócio torcedor e pode escolher o melhor para você. Já é sócio torcedor? Só aqui você consegue ativar benefícios exclusivos, disponíveis
disponíveis a qualquer momento e em qualquer lugar e tirar suas dúvidas sobre o programa. Baixe agora mesmo o Fla App e tenha tudo sobre o Flamengo na palma da sua mão. Fla App, o aplicativo do Mengão para a maior torcida do mundo. Estamos de volta, nação, após o intervalo rapidinho e já com imagens aqui da Gávea. Segue, claro, chovendo bastante aqui no Rio, na Zona Sul, aqui na Gávea. E já já teremos o segundo tempo. Até o momento, Flamengo 0, Botafogo também 0. Jogo bem movimentado, boas chances. E temos aí participação da nação, a gente prometeu. E a gente coloca na tela aqui da Fla TV, participação na hashtag FuteFeminino. Na Fla TV, a Rayane Machado participou. Olha ela aqui, aí, ó, olha ela aí. E participa novamente, ela pode, ela tem... Pô... Tem muita moral, né, representou Rayane. Muito o Manto Sagrado. Representou demais, vamos Mengão, mandou aí a mensagem. Nossa ex-atleta Rayane Machado. Angélica também participando, Angélica Toledo falou aqui, ó, boa sorte meninas, vamos ganhar. Valeu, Angélica, pela sua participação. Duba, mandou aqui, ó, Duba, gostei, ó, Edu Martins. Em casa no sabadão, chuvoso, curtindo a Fla TV. Valeu, Eduardo. A gente falou, eu quero ver a nação mandar foto. É, e mandaram, né? Gostei, Duba. Valeu pela participação. Kaique Freitas também, ó. Galera mandando aqui em peso participação. Bom dia, Fla TV. Tô assistindo aqui de São Francisco, de Itabapuana, aqui no Rio. Manda abraço. Tá mandado um abraço, Kaique. Valeu pela participação, por ter mandado a mensagem na hashtag FuteFeminino na Fla TV. E o Wisley mandou aqui também, ó. Torço para que o Flamengo ganhe pela primeira vez nesse ano contra o Botafogo. Não tem como o Botafogo na chuva. Essa aí foi boa, hein, Wesley? O nosso Duda essa Monteiro. Essa daí curtiu, foi, né? Escola Duda Monteiro, nosso coordenador. Ele gosta, ele gosta. Ele curtiu. Essa aí ele escolheu a dedo. Valeu demais, Wesley, pela participação. E o JJ mandou aqui, ó. Onílio Júnior, de Guanambi, sudoeste baiano. Eu sou Flamengo até no palitinho, né? No, em qualquer esporte. Valeu, JJ! A nação chegando em peso. Gostei, Marina. A gente falou aqui, ó. Duvida a nação mandar muitas participações, assim como a Maria Cláudia, torcendo por nossos meninos aqui de Santa Catarina. Tá sempre valeu, com a gente Maria também. Cláudia, futebol também feminino sempre acompanhando. E chegando com a gente. E teve uma participação legal aqui, Marina, só pra eu registrar, da Duda Mendes. Ela mandou aqui uma foto que tá fazendo muito sol lá no Piauí, ó. Bom dia, Thiago. O clima por aqui tá assim, ó. Muito sol. 32 graus, aqui quase 20, né, Marina? Essa daí é meu xodazinho, Duda Mendes. Duda Mendes, Duda um, abraço, Mendes, um né, beijo pra Dudinha, que tá acompanhando a gente, sempre ligada nas nossas transmissões também. Tá lá em Pedro II, no Piauí. Valeu pela participação, tá acompanhando aqui junto com a gente. Então, um beijo aí pra Duda, que tá participando aqui também, mandando a sua mensagem. E olha só, nação, tem novidade na área, hein? Chegou a parceria entre os mais queridos. Agora a Fla TV Mais e o Globoplay estão juntos em um só lugar. Então, se você é aquele rubro-negro que curte assistir filmes, séries e novelas, mas também se amarra nos conteúdos exclusivos do Mengão, você vai ter todos esses conteúdos em uma única plataforma. Curtiu a novidade? Então, não perca tempo, assine agora mesmo o novo combo da parceria Fla TV Mais e Globoplay e aproveite todos os conteúdos dos mais queridos do Brasil. Se a Fla TV Mais... tem no Globoplay. Então tá aí, ó, o QR Code para você ter outras informações e assinar esse combo Fla TV Mais e Globoplay, que é tudo de bom, conteúdos exclusivos, programação bem bacana também da Fla TV Mais. E Marina Damas, tivemos essa primeira etapa 0-0, mas o nosso Sub-17, né, também aqui falando ainda do nosso feminino, segue bem demais, tá jogando a Copa Rio, não é isso, Marina? Exatamente, Copa Rio Sub-17, no profissional, a gente foi campeão no início da temporada 2023, torneio inédito, a gente já falou logo, vamos começar já com título, né? A gente foi campeão, inclusive, com 3 gols da Darlene, hat-trick, naquele jogo contra o Fluminense, que foi o último jogo do retorno, e o nosso Sub-17 também tá jogando, hoje, inclusive, tem jogo, mas a gente vai ver os gols da rodada passada, né? Vamos nessa, então, curtir os gols, vencemos o América por 4-1, e a gente roda aqui na Fla TV esses gols
de mais uma vitória do Flamengo no Sub-17, ó. Golaço, hein? Exatamente. Passando o gol da Laís. Da Laís, recebeu da Kailane Vieira, encobriu a goleira. Esse jogo que tiveram dois golaços. Esse primeiro que a gente viu, teve esse segundo aí com uma falha. Ajudou ali a goleira, né? Gol da Alice, ampliou ali num lance individual. O Flamengo tá invicto na competição. Isso já no segundo tempo, tá? Primeiro tempo o Flamengo abriu o placar, foi pro intervalo com 1-0. No segundo tempo marcou com a Alice e marcou também com a Emily, esse daí que ela testou ali firme nas redes, 3-0. Foi comemorar com a comissão técnica. Dá pra ver também, bem legal, a união das meninas no Sub-17. Em breve a gente vai ter também Copa Rio Sub-20, inclusive primeiro jogo aí clássico com o Botafogo. E pra completar, esse golaço da Kailane Vieira fechou a conta. O Flamengo tinha sofrido um gol do América, golaço. Tava 3-1, 4-1, e ainda deu tempo nesse jogo aí também da Ju Bittencourt, nossa goleira, defender um pênalti aos 48 minutos do segundo tempo. Mais uma vitória, as meninas que estão invictas jogam hoje contra o Rio de Janeiro. Na primeira, no turno, né? Aquela questão de turno e retorno também. No turno empataram em 1-1 e hoje jogam no Cefam às 3 horas da tarde esse segundo jogo do retorno contra o Rio de Janeiro. Vamos em busca dessa invencibilidade, mas continuar com a invencibilidade, né, na Copa Rio. Importante então nosso Sub-17, nossa base também, vindo muito forte no futebol feminino. E você que está acompanhando aqui nesse intervalo, a nossa transmissão, né, aqui junto com a gente nesse intervalo de muita informação. Já baixou o Fla App? Ainda não? Então se liga, torcedor. Já pensou em ter um aplicativo com absolutamente tudo sobre o Flamengo? No Fla App, o aplicativo oficial do Mengão, você tem tudo o que precisa do clube em um só lugar. Notícias, filtro de esportes, tempo real dos jogos, escalação, calendário de jogos, central de ajuda para sócio torcedor, ingressos e tudo na palma da sua mão. Acesse já a sua loja de aplicativos, digite CR Flamengo e baixe o app do Mengão. Está aí na tela, baixe o Fla App. Tudo sobre o Flamengo em um só lugar. E a nossa Julie Santos esteve ontem lá no Ninho do Urubu, né, lá no CT Jorge Elau, e conversou com o Tite, né? Temos aí uma fala aí do nosso técnico Tite, novo técnico do Mengão, falando sobre os primeiros dias de trabalho sob o comando do Flamengo. E a gente roda aqui também na Fla TV. Eu, da expectativa, procuro não projetar, porque senão a gente fica gastando energia em cima. Mas faço de cada dia o melhor. Primeiro na apresentação com conhecimento pela parte da manhã, com todos os funcionários, com vocês, para a gente se familiarizar. No segundo estágio, a parte da tarde com os atletas. Alguns atletas, muitos deles, a gente já tinha convivido e trabalhado junto. Alguns enfrentados em jogos. Outros conhecendo, uma garotada conhecendo também. E a cada dia a gente vai construindo, sim, um trabalho em cima de um legado que já tem, em cima de uma estrutura que já tem, em cima dos grandes trabalhos que foram realizados, a gente poder dar sequência agora. Tá, então, nosso Tite falando, né, o vídeo completo, né, do treino de ontem tá lá, tá na Fla TV, né, e também tem o trabalho de hoje, né, mais tarde. Então, fiquem ligados aqui na Fla TV, ativa o sininho, se inscreve no canal para não perder mais um dia de trabalho nosso. Novo professor, né, Marina? E a galera na expectativa para essa estreia, né? O jogo, exato, contra o Cruzeiro, fora de casa, na quinta-feira. O campeonato que não vai acontecer, com exceção de um jogo da rodada passada, que inclusive é um jogo para a gente ficar de olho. A gente que não está tendo jogos, né, do Campeonato Brasileiro, mas é um jogo para a gente ficar de olho hoje, Cuiabá e Cruzeiro. Afinal, o Cruzeiro é o nosso próximo adversário no Campeonato Brasileiro. Na quinta-feira tem jogo, aí sim volta a rodada do Campeonato Brasileiro, Cruzeiro e Flamengo fora de casa. E a gente fica na expectativa para essa estreia do nosso novo técnico, Tite. Com certeza, então, Tite estreando aí nessa partida diante do Cruzeiro. E aqui no Feminino temos os melhores momentos para a gente poder rodar aqui na tela. Vamos curtir. Primeira etapa muito movimentada. Marina Damas, boas oportunidades. E as goleiras trabalhando bastante nesse primeiro tempo, hein? Eu até falei, né? As goleiras acabaram sendo destaque aí nessa primeira etapa. A Bárbara fez duas boas defesas, a Kelly também fez duas boas defesas. O Flamengo que teve as suas melhores chances já nesse finalzinho da partida, né? É um jogo que realmente a chuva acaba prejudicando bastante. A gente está vendo aí a primeira boa finalização do jogo, que foi com a Kelly, artilheira da equipe do Botafogo. Então sempre tem que ficar de olho. A Bárbara saiu muito bem ali para fazer a defesa. E essa daí que foi a ótima
a outra boa defesa com os pés, mas a Daiane já vinha fazendo trabalho de recuperação ali da bola. O Flamengo, por muito tempo, tentou ali, mais ali no meado do primeiro tempo, né? Tentou essa questão da roubada de bola e no contra-ataque. O campo está pesado por conta da chuva, né? É natural, acaba dificultando um pouco as ações das duas equipes na hora de finalizar. A gente não teve muitas finalizações no primeiro tempo, mas as finalizações que a gente teve foram duas perigosas para cada lado. Acho que essa daí também pode botar na conta do Botafogo. O Flamengo tentou aproveitar a oportunidade aí na bola parada com a Thaís Regina, mas as duas melhores chances mesmo foram chegar pelo lado esquerdo de ataque. Apesar da Bárbara ter sinalizado, né, que o Flamengo poderia tentar mais por esse lado direito por causa do campo, o Flamengo foi muito bem marcado aqui por esse nosso lado direito de ataque. As duas melhores finalizações foram essas aí no finalzinho do primeiro tempo. Uma com a Kailane, Crivellari, ele tentou finalizar, mas estava bem marcada na sobra. A Kailane finalizou e a outra com a nossa camisa 10, Duda, já no finalzinho do primeiro tempo. Vamos ver como é que vai ser essa segunda etapa, né? Já tivemos substituição, acabou sendo forçada, a Isadora entrando no lugar da Darlene. E vamos ver se esse jogo aí dá uma melhorada em relação a finalizações e oportunidades. Vamos nessa então, segundo tempo já e nossa Julie nos chama. Julie, tem informação? Fala com a gente. Os dois times voltam os mesmos para esse segundo tempo, tá? Sem nenhuma alteração. Boa, valeu, Julie, então. Exceto a primeira alteração que nós tivemos lá entre Darlene e Isadora. Beleza, aquela alteração por conta da lesão da Darlene, a única do jogo até o momento, nenhuma nesse intervalo. E a gente vai para o segundo tempo. Até o momento, Flamengo 0, Botafogo também 0. Ainda não tivemos gols na partida. A gente torce aí que o Flamengo possa abrir esse placar já nesse segundo tempo e sair com essa vitória importante para a sequência do Flamengo na competição, nessa Taça Guanabara, o campeonato estadual feminino. Vamos para o segundo tempo. Tudo pronto, tudo ajustado. E temos bola rolando. Nessa segunda etapa tivemos aí pouco mais de 17 minutos de intervalo. O jogo acabou exatamente às 10h45, porque começou pouquinho antes das 10 horas, né? Não tinha batido ainda 10 horas. Pelo menos aqui no meu relógio, né? Aí teve mais um minutinho de acréscimo, acabou 10h45, então tivemos aí pouco mais de 17 minutinhos de intervalo. Começando a segunda etapa, já com posse pro lado do Botafogo. Lá pela esquerda. Lateral que vai ser batido pela Chay. Camisa 6. Arremessou. Vamos ver se vai ser marcada a falta ou a reversão, né? Foi marcada a falta. Falta de... Ó, ou tá dando a reversão realmente, porque a Chay bateu para baixo, né? A bola tem que passar por trás da cabeça. Acabou sendo dada realmente a reversão. Raspada aqui de cabeça da Daiane. E a bola ficando com a Bárbara, nossa camisa 1. Temos um minuto, quase dois. E bola a chuva apertando agora, hein, Thiago? É, detalhe da Júlia. Rapaz, está caindo de água de ontem para hoje. Impressionante. Mona Lisa, lançando com a Crivellari. Caiu, falta em cima dela. E uma chance excelente para o Flamengo. Tem ótimas batedoras. A Daiane também vai se encaminhando lá para a área. Vamos ver se essa bola vai ser batida direta ou se vai ter levantamento. Ótima oportunidade, hein, Marina? 2 minutos e já tem a chance o Flamengo nessa bola parada. Temos ótimas batedoras, hein? Temos. A Jucinara já vai se aproximando ali, né? É oficial, a Mona Lisa sempre se aproxima ali também para cobrar essa falta, mas acredito que a Jucinara vai nessa bola, pega muito bem nessa bola parada. Inclusive tem gol assim, né? Aqui pelo Flamengo. E temos zagueiras também se posicionando na área, hein? Pode ser uma bola levantada, pode ser uma bola direta. Vamos ver o que vai fazer ali a Jucinara ou a Mona Lisa, que também pega muito bem na bola. Uma de perna canhota, Jucinara. Outra de perna direita, Mona Lisa. Vamos ver quem que vai na bola. Chance boa do Flamengo. Jucinara na batida, no canto. A defesa da Kelly. Encaixando essa bola. No campo molhado é perigosíssima, né? A bola que pega... Às vezes uma direção diferente, vai mais rápida. Mas a Kelly estava ligada, fez mais uma boa defesa na partida.
Bola pela esquerda com a Chay. Chegou estourando aqui a Mona Lisa. E a posse do Flamengo. Valeu a disposição aqui da Mona Lisa. Bola recuada. Até a Bárbara que faz o domínio. Segue com a bola. Tem lançamento pela direita. Mona Lisa não conseguiu dominar essa bola. Acabou escapando. De cabeça, Thaís Regina. A Ilane completou, mas a Ju ficou com a bola. Perde e ganha pelo meio, ficando com o Flamengo. Crivellari foi puxada. Falta. Mais uma falta a favor do Flamengo. Aqui a Daiane vai fazer a reposição. Bateu a falta, bola com a Jucinara. Boa bola pela esquerda com a Gisele. Jucinara, bola com a Crivellari. Arrumou com a Kailane. Vem avançando nossa camisa 5. Teve uma ótima oportunidade no primeiro tempo. Gisele deixou com a Kailane no jogo de corpo. Devolve com a Gisele. Bola atrás com a nossa Cris. Arrumou, Jucinara bateu por cima do gol. Finalização do Flamengo, começa esse segundo tempo buscando o seu gol, né? Chutando de longe. Já teve uma falta bem batida pela Jucinara. E é o Flamengo já atrás do gol já no início do segundo tempo. Antecipa a Daiane. A Jucinara pede, Daiane recua até a Bárbara. Está com espaço, pisa na bola. E o último toque foi da atleta do Botafogo. Posse para o Flamengo com 5 minutos de bola rolando nesse segundo tempo. Lembrando que nesse estadual, esse ano teve uma fase preliminar. Os clubes de menor investimento disputaram uma fase preliminar com 6 equipes e 4 avançaram para jogar o estadual. No caso, Pérolas Negras em primeiro lugar, Duque de Caxias em segundo, o Tigres em terceiro e o Serra Macaense em quarto lugar. Se juntaram aí a Botafogo, Flamengo, Fluminense e Vasco. Eu vou comentar ali aquele lance da finalização da Jucinara por cima do gol, mas eu acho que o mais chamou a atenção, Thiago, foi o Flamengo conseguindo trocar esse passe de uma forma mais interessante que a gente ainda não estava conseguindo encaixar no primeiro tempo. Na jogada era a Gisele aqui pelo lado esquerdo com a Kailane. A Kailane até ganhou ali no jogo de corpo, né? Ganhou da marcação ali do Botafogo. E o Flamengo vai tentando procurar esses espaços. A bola sobrou para a Cris, que depois achou o passe para a Jucinara. Mas foi uma boa jogada do Flamengo. Não estava conseguindo encaixar no primeiro tempo. Olha o levantamento. Tentava a Daiane. E o último toque foi da Bruna. Escanteio lá pela esquerda. Mengão, que nesse estadual já goleou o Pérolas Negras 4-1. Venceu na estreia aqui na Gávea. Depois goleou o Serra Macaense 8-1. Jogando fora de casa. E venceu o Fluminense também fora de casa. Por 2-1. Campanha do Flamengo até aqui com 3 jogos e 3 vitórias. Vem levantamento aqui da Mona Lisa. A chance é boa para o Flamengo. Quase 7 minutos do segundo tempo. Mona Lisa levantou, tem cabeçada, mas foi marcada uma falta antes da chegada da Isadora. Falta de ataque do Flamengo. Já temos aí 7 de bola rolando na segunda etapa. Seguimos aqui aguardando sua participação, hein? Quem sabe? A participação não vai para o ar. Hashtag FuteFeminino na FlaTV. Quero saber também se a nação está deixando o seu like no YouTube, que é importantíssimo. A gente botou a meta aí de 5 mil. Daqui a pouquinho a gente atualiza essa... Como é que está a nossa meta aí? Mona Lisa. Bola com a Isadora, mas ela volta. Predomínio do Botafogo. Tem levantamento. E a Bárbara fica com a bola. Tranquila, tranquila. Para sair jogando pelo Flamengo. Posse ainda aqui do Flamengo. E agora sim sai jogando a Bárbara. Lá no ataque.
Ó, mais de 5 mil pessoas assistindo. A gente já bateu 2 mil, né? Tava com 1 mil e pouquinho, já subiu legal. Nação chegando em peso, deixando seu like, mas a meta aí é 5 mil, nação. Vamos bater, vamos chegar perto da meta? A nação nunca decepciona, vem junto com a gente em todas as situações. Vem o Mengão, aqui pelo meio, girou, Crivellari no passe com a Cris, batida por cima, Kelly. Pegando mais uma, a goleira da equipe do Botafogo. Batida veio colocada. E a Kelly estava ali, ó. Passe da Crivellari, batida da Cris, ó, colocada. E a Kelly fazendo mais uma defesa. Flamengo melhor nesse início de segundo tempo, Marina. Quase 9 minutos, tendo as melhores oportunidades, né? Tendo 3 finalizações para o Flamengo. Botafogo ainda não conseguiu chegar ali muito mais próximo ao gol, né? O Flamengo começa melhor esse segundo tempo. Acho que é só questão de tempo, Thiago. E trabalhando essa bola, mas fazendo boas jogadas. Agora mais uma. A Crivellari dando passe ali para a Cris. Tentar marcar, abrir esse marcador, né? Tá difícil o jogo também. O tempo acaba não ajudando muito. Prejudica bastante esse clássico. Mas o Flamengo volta melhor para esse segundo tempo. Volta melhor o Mengão, buscando já fazer esse primeiro gol na partida. Bola lançada com a Kellen. O passe é no meio. Maiara voltando. Recebe de novo, passe com a Bruna. Pela direita, tem marcação, antecipa bem aqui a Duda. Jogando pela linha de lado. Lateral que vai ser batido pela Bruna. Faz a reposição. Daiane. Afasta o perigo, mas ela volta com o Botafogo. Bruna. Lançamento antecipa bem aqui a Daiane. Fazendo uma partida muito segura, né, a Daiane? Como sempre, a nossa capitã. Ganhando todas. E o passe aqui da Duda. Bola pelo meio. Trabalhada pela esquerda, bola da Gisele com a Isadora. Recebeu, levantou de canhota. Tem raspada de cabeça da Crivellari. Mas teve desvio. E é escanteio lá pela direita. Pode ser mais uma boa oportunidade do Flamengo. E jogada combinada. As nossas atletas pela esquerda, Marina. Levantamento da Isadora e a cabeçada com desvio. Mas foi uma jogada que saiu rápida, né? O lançamento da Duda já acionando rapidamente o Mengão no ataque. Aquela tal da jogada rápida, né? Que a gente tanto comentava no primeiro tempo. O Flamengo não estava conseguindo encaixar. Esses 10 primeiros minutos do segundo tempo, o Flamengo volta a ser melhor, como eu falei. Tentando encaixar mais essas jogadas. Já conseguiu aí a terceira nesse segundo tempo. A bola parada, Jucinara sempre nela, né? Uma boa oportunidade ali para a Daiane, que é sempre muito boa nessa jogada aérea. O Flamengo, tô gostando do que tô vendo do Flamengo aí nessa segunda etapa. 11 minutos do segundo tempo. O Mengão pertinho do gol. Quem sabe nessa bola alçada pela Jucinara, nossa camisa 81. Indicação de jogada, bola que vem aberta, subiu. Daiane, mas teve desvio. Escanteio, mais um. Mais uma chance boa do Flamengo. E a importância também da movimentação e desse jogo rápido, você vê que a Crivellari é uma jogadora que está sempre muito bem marcada na área, né? É natural, é artilheira, conhecem, tem aquele faro de gol. Então, você viu que naquela finalização da Cris, a Cris aproximação, conseguiu achar o espaço, a Crivellari estava bem marcada, deu o passe para a Cris finalizou. Então é isso, o Flamengo tem que ter essa inteligência de jogo. E mais uma bola levantada, Mona Lisa. Bola alçada, subiu a defesa de novo, cortando. Tem chute da Jucinara, mais uma vez bloqueada, finalização. Ficando com ela a Mayara, mas teve uma falta da Daiane. Parando a jogada antes que tivesse o contra-ataque, equipe do Botafogo. Quando temos 12 minutos, quase 12 e meio desse segundo tempo. Rodada 4 começando com esse jogo. Flamengo e Botafogo, e você pode seguir as redes sociais do Flamengo, Insta, temos o arroba Flamengo Futebol Feminino, né, exclusivo do nosso futebol feminino, o Twitter também, arroba Flamengo, arroba time Flamengo, que é dos esportes olímpicos, também tem o TikTok, tem também o Facebook, então segue tudo aí para você não perder nenhum detalhe do Mengão em todos os esportes. Ainda tem atleta caído ali do Botafogo, hein?
após a última jogada, né? A falta da Daiane. Segue caída a atleta, mas vai se levantando. Foi atendida. E só recordando a encarnação que ainda hoje tem Pérolas Negras e Vasco, às 15h. Amanhã tem Serra Macaense e Fluminense, 15h. Na quarta-feira, Duque de Caxias e Tigres, às 16h. Fechando a rodada, apenas 8 equipes. Uma rodada que vai ser definida na quarta-feira apenas. E lembrando que a próxima rodada a gente tem mais um clássico, né? O Flamengo pegou essa sequência aí de 3 clássicos. Quando aqui vem o Flamengo. Olha o bom toque, buscando a Jucinara. Ficou viva a bola. Tirou, voltou. Crivellari levantou de canhota, passou por todo mundo. Duda tentava chegar, Duda. Mas antes chega a Chay. Rasgando por baixo. Ganhando pelo Botafogo, mas o Flamengo segue com ela. A Daiane faz o passe no meio com a Cris, que deixa de lado para a Mona Lisa. O lançamento que buscava a Gisele lá pela esquerda. Mas antes tem a chegada da Bruna jogando pela linha de lado. Para completar só a informação, Flamengo e Vasco nessa próxima rodada para fechar. Jogo a princípio marcado para sábado que vem às 15h fora de casa. A gente sabe que costuma sofrer alterações, então, a princípio, marcado pela Federação às 15h no próximo sábado, mas fiquem ligados nas redes sociais do Flamengo, principalmente no @ Flamengo Futebol Feminino, que lá sempre tem a confirmação das datas certinho, do horário. Vocês acompanham, fiquem por dentro de tudo das meninas da Gávea. Olha a Duda, falta em cima dela. E na tentativa de cortar a bola, né, Ju Santos... A impressão que a bola até pegou na Duda, né? Após a falta. Ou passou perto ou pegou nela. Nessa última jogada aí, na falta em cima da Duda. Temos aí 15 de bola rolando no segundo tempo. Jucinara vai se posicionando. Chance boa, mais uma do Flamengo. Sempre as bolas paradas podem ser chances boas para o Mengão. Tem ótimas batedoras, tanto nas bolas levantadas, quanto nas bolas que vão... direto pro gol. E sempre as laterais, né? Mona Lisa e Jucinara. As duas ali posicionadas. É o Flamengo. Bem nesse segundo tempo. Mais perto do gol em relação ao Botafogo. Mona Lisa levantou. É a chance do Flamengo. A raspada de cabeça. E ela sai pela linha de fundo. Mais uma chance do Mengão. Quase batendo 16 minutos, o Mengão que já tá merecendo esse gol, né, Marina? Já tá quase 16 minutos de bola rolando. Tem mais os domínios, né? Tem mais o domínio das ações. Chega mais ao gol, finaliza. Já dá uma anulada em relação a essas finalizações do Botafogo. E aqui o lançamento, ó, buscando a Crivellari. Saiu do gol. A Kelly protegeu e fez a defesa. Até um pouquinho diferente do que a gente viu no começo do primeiro tempo. E olha a Duda aproveitando a saída de bola errada da Kelly, que ninguém esperava, né? A bola acabou ficando ali no gramado. A defesa do Botafogo conseguiu cortar, né? Conseguiu dar um carrinho, evitando o gol da Duda, Marina. Nem eu esperava, né? Eu ia completando o raciocínio ali. Jogada rápida, ó. Temos um lance de novo. A bola tava ali praticamente já no domínio. E foi esperta, né, a zagueira do Botafogo pra fazer o corte e jogar ali pela linha de fundo. Chance do Flamengo de novo. Mona Lisa, segundo tempo todo do Flamengo. Mona Lisa levantou, veio fechada. Kelly conseguiu tirar no soco. Voltou. Kailane bateu em cima da marcação de novo do Botafogo. A defesa bloqueia. Mais uma vez, finalização do Flamengo. Aqui tenta o Botafogo pela esquerda. Tentando uma primeira chegada nesse segundo tempo. Adriele fazendo passe lá pela esquerda. Kellen invadiu a área, devolvendo com a Adriele. Vem Botafogo, a bola por dentro. E a defesa da Bárbara fazendo mais uma intervenção. Campo completamente nublado. Nem parece que estamos com... 11h20 aqui no Rio. O sol completamente nublado. Muita chuva. Tá parecendo 5h, né? É, exatamente. Como se estivesse escurecendo realmente.
Final de tarde. Que lançamento. Olha a bola pela direita. Com a Gisele. Arrumou. Crivellari na batida rasteira. E a Kelly fazendo mais uma defesa. Trabalhando bastante a Kelly, hein? O Flamengo tendo muitas oportunidades. Dessa vez, finalização da Crivellari. Mais uma dela. Tentava o Botafogo. Antecipa, ganha o Flamengo. Mas aí teve falta. Impressão que não ia ser marcada, que ia ser a posse ali para o Flamengo. E foi marcada a falta em cima da camisa 21 da Drica. Ela que vai se levantando aos poucos. A gente vai batendo aí 19 minutos do segundo tempo. Chay está posicionada. Ela que está sempre nas bolas paradas do Botafogo. Chay, camisa 6. Ficar atento aí nessa jogada do Botafogo, que pode ser um chute. Parece que vai ser um chute direto pro gol. 19,5. Chay na bola. Correu, bateu em cima da Isadora. Explodiu na Isadora. Thiago. Fala, Julie. Alteração na equipe do Flamengo. Entrando 17, Thaísa. E saindo a 8, Cris. Então, temos aí a Thaísa em campo. Saindo a 8, Cris. Que qualidade também no banco do Flamengo, né, Marina? Se tira uma Cris, que estava também vindo bem na partida. E entra a Thaísa. É um banco fortíssimo. Entrou também Isadora ao longo da partida. Então é um banco de muita qualidade, né? De respeito aí do Flamengo. Muita. Thaísa é jogadora de muita experiência. Joga muita bola. Pode jogar mais avançada. Pode jogar mais nessa questão da marcação também. Atuando ali mais por esse... Não com as linhas tão avançadas, que eu acho que vai acontecer agora, né? O Dido tentava ali essa jogada de ataque, mas... Botafogo chegou antes. Eu acho que não vai acontecer agora. Ela vai jogar mais ali mesmo. É, um pouquinho mais na contenção, né, na proteção dessa bola. Mas pode ser uma boa opção de passe para o Flamengo, de ataque. Em alguns momentos do jogo, pode jogar numa linha mais avançada, como foi diante do jogo contra o Serra Macaense. Aí a Daiane reclama de falta. Acho que foi marcada, na verdade, a posse para o lado do Botafogo. Temos 21 de bola rolando. Manhã de sabadão, você curtindo tudo com a gente aqui na Fla TV. Bola ficando lá pela esquerda com a Chay. A bola pega na Gisele, né? Duelo das camisas 6. O lateral que vai ser batido pela Chay. Reposição foi feita. Mona Lisa completa. Afastando o perigo. Isadora girou. Boa bola. Crivellari de três dedos. Achando a Duda pela esquerda. Duda bota em velocidade. Deixou com a Crivellari. Um bolão na frente com a Kailane. Mais uma vez a Kelly saiu do gol. E chocando ali com a Jana. A Kailane é uma atleta bem alta, né? É uma jogadora alta. E você vê que nesse jogo, nessa disputa de bola, ela vem ganhando algumas. E vai se apresentando também no ataque. Ela finalizou no final do primeiro tempo. E vai se apresentando como uma peça, talvez, surpresa no ataque do Flamengo, né? Se apresentou, como eu falei, né? No final do primeiro tempo. Ia chegando agora de novo. Já tinha uma boa chegada também. Ela que conseguiu disputar uma boa bola no começo do segundo tempo. Então vai aparecendo também como esse elemento. E aqui a Kelly fazendo a reposição. Ficando com a Jucinária, domina. Bonito, com estilo. Lançamento cortado, mas a Duda vem na pressão para ganhar essa bola. Aí Regina não conseguiu cortar, vem o Botafogo. Jogada pela direita. Mas o break aqui, ó.
A Drica arrumou. O passe, quando foi feito, pega na Thaís Regina. Sai pela linha de fundo. Escanteio para o Botafogo. Vai tentando ter suas primeiras oportunidades nesse segundo tempo. Até o momento, melhores chances do Mengão. Ali está a Bárbara no meio do gol. Posicionada, aguardando esse levantamento. A Chay está ali na bola. Passe feito com a Bruna. Levantamento, Bárbara bem posicionada. Apenas encaixa e já vai sair jogando pelo Flamengo. Segundo tempo de bola rolando. Clássico, quarta rodada do Campeonato Estadual Feminino. Olha a bola trabalhada pelo Botafogo, a tabelinha funcionou, passe com a Kellen, batida por cima do gol. Finalização da equipe do Botafogo. Chegando aí pela primeira vez, Marina, em questão de finalização. É o gol ali da Bárbara, né, que já tinha feito duas intervenções na primeira etapa, mas no segundo tempo ainda não fez aquela defesa ainda. A Bárbara é a camisa 1 do Flamengo, né? Se no primeiro tempo ela trabalhou bem duas vezes, né? Uma chegada mais perigosa do Botafogo, inclusive uma delas com a Kelly em camisa 11. Aí nesse segundo tempo o Flamengo já vai conseguindo ter mais o domínio das ações, né? Chega mais, finaliza mais, o Botafogo já não chega tanto como foi no primeiro tempo, que pressionava mais. Acho que é isso, o Flamengo começa bem o segundo tempo. Acho que é voltar com aquela pressão, com aquela intensidade ali do primeiro tempo para tentar encontrar esse gol. É um jogo difícil, é um clássico. A gente já falava que seria um jogo mais difícil, talvez, dessa primeira fase. Essa primeira fase aqui na Taça Guanabara. E vai mostrando isso mesmo. Aqui tentava o Flamengo. Kailane veio também na disposição para roubar essa bola, mas quem rouba é a Thaísa. Fez a bola por elevação. Buscava aqui a Gisele, velocidade dela. Último toque da equipe do Botafogo, lateral. Temos 25,5 desse segundo tempo. Um pouco mais aí da metade da segunda etapa. Duda bateu de longe. A bola sai pela linha de fundo. É isso, chute de longe. Como já destacamos aqui a importância desses chutes de média distância. Tá a surpreender também, né? Pegar uma bola em velocidade e fazer esse primeiro gol, né? O jogo segue zerado. Flamengo e Botafogo. Mengão que tá no seu segundo clássico consecutivo. Venceu o Fluminense na última rodada. 2-1 fora de casa. E no próximo jogo volta a jogar fora de casa. Dessa vez contra o Vasco. Pegando aí os três clássicos de forma consecutiva. Já se livrando, digamos assim, dos jogos mais difíceis. Uma tacada só, né? Três jogos consecutivos, já com os três clássicos. Mona Lisa, na reposição. Último toque do Botafogo. Corte feito pela Ju Santos. De novo Mona Lisa. Repõe, bola com a Crivellari. Arrumou, tentava o lance bonito. Novo corte, saindo pela lateral. E vai mantendo a invencibilidade? Vai mantendo, mas a gente quer os três pontos, né? Sempre importante, né? Confronto direto, equipes coladas na tabela, só muda a questão do saldo. O Botafogo tem um saldo um pouco maior em relação ao Flamengo. E com esse placar ficaria tudo igual, né? É. Assim como amarelou, começou. Thiago. Teve cartão ali, Julie? Para Mona Lisa, camisa 2 do Flamengo. Mona Lisa cometeu uma falta um pouquinho mais forte, ó. Chegou no carrinho. E a falta cometida junto com o cartão. Falta já batida. Raspada da Kailane. Antecipa a Daiane. Jogando pela esquerda com a Jucinara. Fez lançamento. A busca era pela Crivellari, mas o último toque foi da
Jana. Posição da Isadora. Bateu rapidinho, bola com a Thaísa. Levantamento, buscando a Gisele, caiu, pediu pênalti, hein? Pedido de pênalti. O jogo seguiu. O árbitro do jogo, Bruno Rezende de Lima, mandou o jogo seguir. Foi Thiago. Ali decisivo na sua marcação, ó. Olha o lançamento da Thaísa. A Gisele estava ali na jogada. E a Chay dominando o lance após esse lançamento. Tem detalhe por aí, Julie Santos? O Botafogo vai fazer a primeira alteração da partida agora. É, vai entrar Camila e saindo a Tracy. Camila, que é a camisa 7, 3, camisa 16. Então tá aí, Camila, no campo de jogo, essa alteração sendo processada aí pelo Glaucio Carvalho. 29, quase 30 minutos, Marina Damas, mais um panorama aí da partida. O Flamengo segue com oportunidades, mas ainda não balançou a rede, né, Marina? É, tá difícil, aquele capricho ali, né, no último passe, como a gente diz, no último terço do campo. Tá faltando agora, depois de um tempo, o Flamengo tava tendo até boas finalizações no começo do segundo tempo, mas agora falta aproximar mais essa bola ali, chegar um pouco mais perto ao gol do Botafogo, a meta adversária. Tá faltando encaixar um pouquinho mais, apesar do Flamengo ainda ter o domínio das ações, né? O Botafogo pouco finalizou nessa segunda etapa, diferente do que foi no primeiro tempo. O Botafogo teve duas boas oportunidades no primeiro tempo, assim como a gente também teve, mas nesse segundo tempo o Flamengo volta um pouquinho melhor em relação à equipe adversária, mas ainda assim o tempo acaba prejudicando muito as duas equipes para um clássico que a gente já sabia que seria difícil, mas eu acho que vai ficando um pouquinho ainda mais difícil por conta do clima que vai apresentando no Rio de Janeiro hoje. Aqui vai ter posse o Flamengo pela direita. Falta. Com a Mona Lisa, o Mengão. Acho que vai botar essa bola lá na área, hein? Aproveitando cada oportunidade para levantar essa bola. E a Mona Lisa posicionada. Levantou Mona Lisa. Chance do Flamengo. Ficou a bola com a Duda. Levantamento. A bola sai pela linha de fundo. A Kelly acompanhou. E ela saiu em tiro de meta. Lembrando para a nação que está aqui nos acompanhando, fazendo convite, porque amanhã vamos NBB na tela da Fla TV. Um pouquinho completo o convite. O Flamengo retoma essa bola com a Crivellari. Fez o passe por dentro. Duda arruma pela esquerda o passe forte. E a bola sai em tiro de meta. Então amanhã, 10h40 da manhã, temos Flamengo e Pato Basquete, segunda rodada do NBB. A bola vai subir às 11 horas com a narração do nosso Emerson Santos, comentários do Paulo Chupeta e reportagens da Júlia Corson. Flamengo que acabou estreando ontem, infelizmente a vitória não veio diante do Minas, mas amanhã teremos o Pato pela frente, segunda rodada do NBB. E aqui teve uma falta em cima da Gisele. Falta mais uma boa para o Flamengo. A impressão é que a chuva deu uma diminuída, né? Uma pequena diminuída em relação ao que estava, né? Estava mais apertada. E aqui vai vir bola levantada. Mona Lisa e Jucinar, sempre as duas, né? A dupla das bolas paradas do Flamengo. Jogadores do Flamengo já posicionadas. Jucinara na bola. Ela vinha para a batida, mas o árbitro parou ali para dar uma conversada. Pediu para não ter confusão. Tudo certo. Jucinara na bola. Tem levantamento da Jucinara. Batida direta. Pegou no travessão. Explode no travessão. A batida da Jucinara, uma batida forte, venenosa. E quase fazendo um gol que ela marcou diante do Pérolas, né? Também aqui na Gávea, uma jogada, um lance bem parecido. Nessa batida direta da Jucinara, uma bola perigosíssima, que já ia passando pela Kelly.
e quase o gol do Mengão, Marina. Bola parada, como a gente já falou. Sempre uma jogada perigosa do Flamengo. É sempre uma boa arma pro Flamengo, principalmente com essa batida tão forte da Jucinara, né? Essa bola explode no travessão. Uma pena não ter entrado, porque seria mais um golaço dela. Que é literalmente... Acho que a Kelly chega até a tocar nessa bola, se a gente puder botar o replay novamente, pra gente poder ver esse lance. Chovendo molhado, né? A Jucinara, nessa cobrança de falta, nessa bola parada, é sempre impecável. Aí, de novo o lance, ó. Acho que teve uma... Se foi um toque, foi bem na pontinha bem do dedo. Sutil, bem sutil, né? Vê de novo aqui o lance, ó. Novamente. É, teve o toque ali, ó. Teve o toque e acabou... Ponta dos dedos. Batendo no travessão. Toque. Essa bola explode ali no travessão, né? Então esse toque acabou sendo providencial, né? Talvez a bola não tenha entrado. Defesa da Kelly. E aqui tem jogadora do Botafogo saindo para atendimento. E já estamos aí na reta final da partida. 34 minutos. Ainda dá tempo do Mengão buscar o gol, hein? Buscar seguir 100%. Importante, né? Importante o Mengão ficar 100% na primeira posição. Lançamento da Thaísa. Mais uma vez, Ju Santos pelo meio. Botafogo tentando subir, tentando. Jogada pela esquerda. Aí Regina jogou pela linha de lado. Bola saiu de mansinho. Aqui a Mona Lisa estava envolvida na jogada. Último toque. Bola que vai ser reposta aqui pela Mona Lisa. Posse do Flamengo. 35 minutos desse segundo tempo. Quarta rodada do Campeonato Estadual Feminino. Você curtindo tudo aqui com a gente na Fla TV. Deixa aí seu like, deixa sua participação na hashtag FuteFeminino na Fla TV. Quem sabe aqui no finalzinho não entra a sua participação. Manda lá no Twitter, duvido. Duvido você mandar lá no Twitter na hashtag FuteFeminino na Fla TV. Tá curtindo da onde? Tá acompanhando aí da onde essa transmissão? Essa manhã de sabadão. Falta em cima da Gisele. E é mais uma posse aqui para o Flamengo. Chuva volta, fica firme, forte. Thiago. Aqui nessa manhã. E a nossa Julie tem outra informação. Fala, Julie. O técnico Maurício Salgado agora chamou a Laysa. Então tá passando as instruções ali para ela. Velocidade nesse ataque, né? Verdade. Tive ali atrás da Mona Lisa, né? No detalhe. O papo dos dois. É, o Maurício com a Laysa. Levantamento da Mona Lisa. Teve corte, saída de bola errada do Botafogo. Lançamento da Kailane. Dominou. Jucinara, tentativa do passe. Como chegou na Crivellari. A Thaísa. Deu o bote. Deu de forma parcial a Isa. Foi lá, ganhou e teve empurrão. Falta em cima da Isa. Nossa, camisa 77. Isadora sendo empurrada. E a falta em cima dela. Já já alteração no Flamengo. Adriele. Fez o passe com a... A Bruna, que não teve domínio. E jogou pela linha de lado. Isadora na reposição. Bola lá na frente com a Crivellari. Lançamento por elevação. Duda de canhota. Bola explode na defesa. Camila contra a Duda. Camila conseguiu o passe. Na tabelinha acabou errando o passe. A Bruna e a lateral a favor do Flamengo. Bolsonaro vem na reposição. Bola ficando com a Kailane. Volta com a Daiane.
Flamengo muito mais com a bola nesse segundo tempo, em relação ao Botafogo. Tendo mais oportunidades, caiu, falta da Camila. Você vê agora o Botafogo bem fechado, né? Vai tentando se defender e o Flamengo chegando mais, pressionando mais. Vai caber ao Flamengo tentar encontrar esses espaços que o Botafogo vai tentando dificultar. Falta agora, claro, em cima da Isadora. E falta para cartão, né? Merecia um cartãozinho ali, a Camila, e tá sendo dado cartão para Kailane. É, por reclamação, Thiago, cartão para Kailane. Nossa camisa 5. Só vou aproveitar aqui para dar a alteração do Flamengo. Vai entrar a Laysa agora, 31, e vai sair a 6, Gisele. Então, Laysa em campo. Saindo a Gisele. Então, sai velocidade, entra mais velocidade. É porque a Marina fala mais dessa alteração. Jucinara, vem para o levantamento. Mais uma vez ela na bola. Jucinara levantou, tem toque de cabeça. Ia ficando com a Crivellari, volta com ela. Olha a bola com a Duda, batida por cima do gol. Subiu demais. E a posse ficando com o Botafogo, mexida no Flamengo, Marina. Saindo então Gisele e Laysa em campo. O que muda no Mengão? Oxigenando o ataque, né? Exatamente. Agora já nessa reta final, né? É preciso ter mais aproveitamento nesse terço final do campo, né? O Flamengo até tem mais o domínio das ações, chega mais, finaliza, mas não está aproveitando, acho que tanto como no início do segundo tempo. Está tendo mais dificuldade, está sendo marcado também, vai tentando encontrar esses espaços aí para poder chegar mais próximo ao gol. E a Laysa. E aqui vem Botafogo, olha o passe. Saiu do gol! A Bárbara bem demais, ganhando pelo Flamengo. Veio por baixo no carrinho, pra cima da Kellen. Perfeito. Bem demais, né? Que partida vai fazendo a Bárbara, hein? Fez duas grandes defesas no primeiro tempo e agora tirou uma bola que seria o gol do jogo, né? A jogada ali do Botafogo, perigosíssima, encontrando a Kellen, que é sempre uma jogadora perigosa ali, e a Bárbara saindo pra poder fazer essa defesa. 40 minutos desse segundo tempo. Bárbara salvando mais uma. Pelo menos a terceira, Thiago, ali que ela já salva. E a segunda com os pés. Fala, Julie. E o Botafogo também faz a segunda alteração, faz a alteração agora, entrando a 9, Valéria, no lugar da Kelly, em camisa 11. Mais uma mexida no Botafogo. Camisa 9 em campo. E aqui a Daiane vai fazer a reposição pelo Flamengo no tiro de meta. Bola que chega na Isa. Último toque foi da Camila. E a posse ficando aqui com a Jucinara. Aqui a cabeçada. Ficando com a 9, Valéria. Primeira jogada dela. Completa Thaísa. Lateral que vai ser batido pela Bruna. 41 minutos. Toque de cabeça da Thaísa. Olha a bola cortada aqui pela Thaís Regina. Afastando o perigo, jogando pela linha de lado. O fogo vem na reposição. Camila pediu a bola, recebeu Bruna, fez o passe por dentro, chega. Thaís Regina de novo, bola com a Thaísa. Último toque da atleta do Botafogo. Andriele estava na jogada e lateral a favor do Mengão. Duda, deixadinha com a Isadora. Andriele foi lá e ganha por baixo. Antecipa a Kailane. Avançando pelo Flamengo. Lançamento não funciona. Chega a Duda. Bem por baixo. Ganhou na bola. Virada até a Thaís Regina. Ela tá na frente com explosão. Faz o lançamento e ela sai pela linha de lado.
Só para completar a informação da Laysa, que eu ia falando ali, mas acabou tendo aquele ataque perigoso do Botafogo, a Laysa vai dar essa velocidade ali para o lado direito do campo, né? A gente já está vendo a Laysa que entrou por esse lado mesmo e vai tentar dar essa velocidade para essa bola chegar mais rápida ao ataque, mais próximo ao gol, né? Que eu falei que estava faltando ali depois de do meio do segundo tempo em diante. O Flamengo já não conseguiu finalizar tão bem assim. Com exceção daquela falta da Jucinara. Melhor chance da partida, né? Vai falar mais perigosa, né? Aqui. Mais perto de sair um gol. Essa bola que pegou um travessão na falta batida pela Jucinara. Aqui mais o levantamento do Botafogo. Jogada bem controlada aqui pela Crivellari pelo lado esquerdo. Passe atrás, Bruna. Duda tá aqui na marcação. Vem Valéria. Protege aqui o Flamengo, tem duas em cima da Valéria. E o último toque saiu pela linha de fundo. 44 minutos. Daqui a pouquinho teremos os acréscimos confirmados pela Julie. Então daqui vai ter mais uma reposição o Flamengo. E a Thaís Regina vai dar aquele chutão a favor do Flamengo. Essa é a quarta rodada da Taça Guanabara, campeonato estadual, primeira fase. Resultado que vai deixando ainda o Flamengo invicto, né? Três minutos de acréscimo. Três vitórias, um empate, mas ainda tem tempo do Mengão buscar a quarta vitória e seguir 100%. Mais três minutos em forma de Uli, vamos até 48. Botafogo vai vir nesse levantamento e aí teremos mais três minutinhos. Preferiu o passe mais curtinho. A Karen, bola. Tocada à frente, chega o Botafogo, lançamento. Ficando com a Bárbara, mais uma defesa dela. Ainda tem tempo do Flamengo buscar a vitória. Seguir 100% na competição. Bárbara na reposição. A Crivellari deu de cabeça. A Duda vem aqui na disposição. Último toque da Bruna pelo lado. E é lateral para o Flamengo. Lateral batido pela Jucinara. Reposição com a Thaísa. Faz a virada. Tem toque de cabeça. Ainda fica com o Flamengo. Laysa na velocidade. Do jeito que ela gosta. Está botando uma falta. E a falta de ataque do Flamengo. Esses últimos instantes de partida, Marina. E na disposição, né? Aquele sangue novo entrou agora nessa reta final de segundo tempo. A única substituição, inclusive, do Flamengo. Ah, não. Teve a Thaísa também, né? No lugar da Cris. Mas essa finalização mais pro final do segundo tempo. Chegou com tudo. Entrou com aquele gás, que ia fazer a diferença, né? Mas como eu falei, o Flamengo já não consegue levar essa bola mais tanto ao ataque aí nesses minutos finais de jogo. Aqui teve falta em cima da Thaísa. Ela vai se levantando aos pouquinhos. Falta que vai ser batida pela Mona Lisa. Flamengo aproveitando a cada bola parada que tem para levar perigo ao gol do Botafogo. 46 e meio. Jucinara posicionando ali a bola, ajeitando com carinho também pertinho ali a Mona Lisa. Mas da forma que está ajeitando, acho que vai Jucinara na bola mesmo. Já saiu a Mona Lisa. Kelly posicionada. Mona, a Jucinara levantou, tem toque de cabeça e a falta de ataque. Falta de ataque do Flamengo. 47, vamos para o último minuto. Já olhou para o relógio o Bruno Rezende de Lima. Jogo de muita imposição física, né? Chuva também. Temperatura mais baixa. Muitas faltas, desarmes. A bola mais pesada. Ainda tem tempo nos segundos finais do Flamengo para buscar essa vitória. Jucinara, olha o passe pelo meio. Recupera o Botafogo. Kailane teve vantagem. Olha o passe lá na frente. Valéria. Thaís Regina apenas protege.
Valéria ainda com a bola, duas em cima dela. Recupera o Flamengo. O Sinara cortou parcialmente. Tem levantamento, corta a Daiane. Olha a finalização da Chay. Ela saiu pela linha de fundo. Quando termina o jogo, fim de papo aqui na Gávea. Placar zerado, sem gols. E fim de papo, empate. O Flamengo segue invicto na competição. 3 vitórias e 1 empate. Só que perde aquele 100% Marina Damas nesse campeonato estadual. O jogo, como falamos, bem truncado. Muita chuva, né? Prejudicou aí o futebol do Flamengo, né? A chuva. Mas empate, seguimos invictos na competição. E mais um 0-0. Mais um 0-0. A gente já tinha tido um 0-0 na Copa Rio. A gente teve 1-1 também na Copa Rio. Mais um empate entre Flamengo e Botafogo. A gente já falava. É o jogo mais difícil dessa primeira fase. Flamengo e Botafogo são as equipes que vão tentando medir essa força aí no Campeonato Carioca. À toa terminou tudo igual, terminou 0-0. As criançadas hoje presente aqui na Gávea, né? A gente tá vendo aí. Não sei se a galera que tá acompanhando a nossa transmissão consegue escutar, mas a criançada fazendo uma festa aqui na Gávea, acompanhando as nossas meninas. Tudo igual. Infelizmente, a gente não conseguiu ultrapassar o Botafogo, não conseguimos esses 3 pontos. Mas é seguir nessa sequência de clássicos. Agora já sim, antes desse jogo a gente falava, calma, um jogo de cada vez. Mas agora sim, já pensar nesse jogo do próximo final de semana, que é contra o Vasco, como a gente disse, né? A princípio marcado para as 3 da tarde, no Nivaldo, fora de casa, contra o Vasco. Mas a gente, sofrendo qualquer alteração, a gente mantém sempre a nação informada. E olha só, você já baixou o FlaApp? Ainda não? Então se liga, torcedor. Já pensou em ter um aplicativo com absolutamente tudo sobre o Flamengo? No FlaApp, o aplicativo oficial do Mengão, você tem tudo o que precisa do clube em um só lugar. Notícias, filtro de esportes, tempo real dos jogos, escalação, calendário de jogos, central de ajuda para sócio-torcedor, ingressos e tudo na palma da sua mão. Acesse já a sua loja de aplicativos, digite CR Flamengo e baixe o app do Mengão. Tá aí na tela. Baixe o FlaApp. Tudo sobre o Flamengo em um só lugar. E como falou a Marina, né? Próximo desafio, Vasco da Gama. Teremos aí esse jogo marcado inicialmente próximo sábado, dia 21, 3 horas da tarde, no Nivaldo Pereira, na 5ª rodada dessa competição. Legal. Legal detalhe, né, Marina? É, eu ia falar justamente isso. A Crivelara e a Isadora vieram aqui falar com a criançada que está presente na Gávea. A Thaisa veio também. E a Pimenta. Pimenta que é a nossa aniversariante. Vamos deixar registrado aqui na nossa transmissão. Pimenta que não entrou no jogo, mas a Pimenta que é a aniversariante do dia. 14 de outubro de 2003. Nascimento da Pimenta, completando 20 aninhos hoje. Quando a mãe tá loura, esquece. É, e a criançada aproveitou para vir aqui pro campo, né? Curtir aqui nessa... Até com chuva, né? A criançada tá fazendo a festa. E a Julie tá com a nossa capitã, não é isso, Julie? Sim, Thiago. Inclusive, a chuva tá apertando. Tô aqui com a nossa capitã, Daiane, para falar sobre essa partida de hoje, esse segundo clássico do Flamengo. O Flamengo entrou no segundo tempo melhor, mas mesmo assim não conseguiu. Foi a cara de um clássico. Queria que você falasse sobre essa partida. Boa tarde, todo mundo. Clássico é sempre assim, né? É sempre essa guerra, esse jogo difícil de ser disputado, e acho que o tempo hoje, o campo hoje não ajudou muito. Lá está chovendo tem 2 dias seguidos, mas a gente tentou de todas as formas e não conseguiu, mas o empate não é ruim, a gente sai daqui com a cabeça erguida, porque ainda tem muitos jogos pela frente. Tem muitos jogos pela frente e tem um próximo clássico contra o Vasco, então como é que vai sair daqui para frente? A gente já sai daqui já se preparando para isso, né? A gente já tem uma semana aí para se preparar bem para esse jogo. E, como eu disse, nunca é fácil jogar um clássico, mas a gente entra para ganhar todos os jogos. Obrigada, Dai. Fla TV é mais Flamengo para você. Então, a Daiane, capitã da equipe do Flamengo, falando também com a Fla TV. E, nação, você ainda não conhece a Fla TV mais? Nela, você vai poder assistir a diversas competições ao vivo de diferentes modalidades do Mengão. Vai ter acesso a vários programas exclusivos e com cenas extras, além de muitos conteúdos relacionados ao futebol também. E sabe qual é o melhor disso tudo? Quem é sócio-torcedor do Mengão tem 100% de desconto
na assinatura mensal da Fla TV+. Então, não perca tempo, acesse flatv+.com.br e aproveite todos os benefícios agora mesmo. Então tá aí na tela, Viva Muito Mais Flamengo, conteúdos exclusivos na Fla TV+. A criançada tá se divertindo ali no campo, né? A Isadora tá batendo uma bolinha, ela tá até, eu não sei se é a afilhada dela, parece ser a afilhada dela, a Helena, eu não tenho certeza. É a afilhada dela. É a Helena, então, que tá com ela aqui em campo. Olha lá, com a madrinha, a Isadora aqui olhando pra nossa câmera. Dá um tchauzinho, Isadora, olha lá. Ah, que legal, né? Licença, vou aproveitar então aqui, porque a Isa já tá aqui mandando um beijo pro vovô, então vai agora no ar aqui, Isa. Tudo bem, gente? Então, bom, obrigada aí pela presença. Infelizmente, as condições do campus não foram tão boas, né? Dificultou bastante o jogo, mas agora é isso, é levantar a cabeça e pensar no próximo jogo. Estou muito feliz, minha sobrinha, minha prima, o meu cunhado estão aqui, então estou muito feliz mesmo ter principalmente a presença dela. Meu pai também, minha família, minha mãe, tá todo mundo assistindo lá em casa. Então manda um beijo pro vovô. Fala beijo, vovô. Beijo, vovô. Oh, meu Deus. Eu vou aproveitar essa fofura então para me despedir agora oficialmente. Marina, Thiago, um beijo. Beijo pro vovô então. Fla TV é mais Flamengo. É para você. Aê. Bom demais, Isa. Que fofura, né, Marina? Para fechar aqui a participação da nossa Julie Santos, que fofura aqui nesse finalzinho, né? E sabe o que eu mais gostei? É porque ela tava de uniforme, mas tinha um quê a mais? Ele tinha um arquinho cheio de pompom colorido. Então ela tava com o uniforme do Mengão, mas estava estilosa com aquele arquinho ali, todo colorido, muito fofa. As crianças sempre abrilhantando, né? Sempre trazendo aquela energia gostosa que a gente gosta, aquela energia para dar aquela descontração, mas só para destrinchar um pouquinho ali da entrevista da Dai, né? Da nossa capitã, com a Júlia, ela falando, né? Justamente aquilo que a gente acabava de falar. Primeiro era passar por esse clássico com o Botafogo, que realmente a gente sabia que já ia ser difícil. Mas agora já é pensar no próximo adversário. Vai ter essa semana toda de treino aí para vencer esse próximo clássico. Com certeza. E agora, Marina, vamos aos melhores momentos para a gente poder curtir como é que foi essa partida. Não tivemos gols aí na partida, mas chances não faltaram, né? Tudo igual, 0-0. E vamos começando aí com imagens do primeiro tempo, que eu particularmente achei mais equilibrado. No segundo tempo, o Flamengo teve as melhores oportunidades, né, Marina? O primeiro tempo marcou mais equilíbrio, né, entre as duas equipes. O Botafogo, que começa tendo as melhores oportunidades, obrigando a Bárbara ali a fazer boas defesas. Essa, inclusive, foi uma das grandes defesas que a Bárbara fez na primeira etapa, na finalização da Kellen pelo lado esquerdo. Depois também teve mais uma boa defesa, mas a Daiane ajudou muito, contribuiu muito ali nessa roubada de bola, tentando antecipar. A Bárbara saiu muito bem ali também para fazer mais uma boa defesa. E um jogo no primeiro tempo que estava mais equilibrado, até os 15 primeiros minutos, um jogo de muitas faltas, a gente falava sobre isso, né? A gente já imaginava que o clássico fosse ser assim, um jogo mais pegado, o Flamengo não estava tendo muitas oportunidades. Foi até a primeira finalização ali, mais ou menos aos 29 minutos, que foi com a Crivellari, como a gente acabou de ver na imagem. O Botafogo ainda ameaçou de forma mais perigosa, com aquela cabeçada ali saindo pela linha de fundo. O Flamengo teve oportunidade na bola parada com a Thaís Regina, mas as melhores oportunidades mesmo do jogo, do Flamengo, na verdade, as melhores oportunidades do Flamengo, surgiram no finalzinho da primeira etapa. A primeira delas foi essa daí, com a Kailane finalizando. Bela defesa da Kelly. Logo em sequência, a Duda, que também finalizou ali pelo lado esquerdo do campo, apesar de não ser um lado que estava muito bom, né, o campo, a bola prendendo um pouquinho, foi onde o Flamengo conseguiu no primeiro tempo encontrar as melhores finalizações. Uma com a Kailane e a segunda com a Duda. Volta para o segundo tempo com uma boa sequência de finalizações, né? O Flamengo volta tendo o domínio das ações, teve logo essa com a Jucinara. Teve essa jogada pelo lado esquerdo, que eu chamei até a atenção, que o Flamengo conseguiu circular melhor essa bola, não estava conseguindo tanto no primeiro tempo, mas eu acho que você foi muito bem na análise. No primeiro tempo, as jogadas mais equilibradas, tivemos oportunidade para os dois lados, mas no segundo tempo o Flamengo teve até os domínios das ações, mas às vezes acabou não sabendo aproveitar tão bem. A gente segue acompanhando as imagens desse segundo tempo, e aí a chance do Botafogo, que demorou para acontecer nessa finalização do Botafogo, mais perigosa, né, que passou por cima do gol. O Flamengo seguiu ainda insistindo, tendo oportunidades. E a melhor chance do jogo foi essa. E a melhor oportunidade. Ainda teve o toque da Kelly nessa batida da Jucinara. Que talvez tenha sido ali realmente
providencial para essa bola não entrar, né? Acabou explodindo ali, acabou batendo no travessão. E essa última jogada, a Bárbara saindo para fazer a defesa. Um jogo equilibrado, Thiago. É um clássico, como eu falei, as duas equipes que vão tentando medir essa força aqui no Campeonato Carioca. 0-0, tudo igual. A gente está querendo essa primeira vitória nesse clássico com o Botafogo nessa temporada 2023. Quem sabe essas equipes se encontram lá na semifinal ou na final. Exatamente. Estamos na fase inicial, a primeira fase, que é a Taça Guanabara. E olha só, rubro-negros de todo o país. Agora temos uma novidade para vocês. O Nação Sócio-Torcedor está com novos benefícios para você aproveitar a qualquer momento e em qualquer lugar. Seja no Maraca ou em qualquer lugar do mundo, o programa oficial de sócio-torcedor do Flamengo quer fazer parte do seu dia a dia. Vantagens incríveis e que estão disponíveis em todos os planos. São benefícios para você viajar, pedir aquela bebida gelada, assistir aos vídeos históricos do Mengão e muito mais. Acesse mengo.com.br, conheça todas as novidades e seja sócio-torcedor do Nação. Está aí a qualquer momento e em qualquer lugar. Marina Damas, chegamos aqui ao final da nossa transmissão, 0-0 no placar. O certo é que o Flamengo segue invicto na competição, 4 jogos, 3 vitórias e um empate. E agora tem pela frente o clássico, mais um, né? Uma sequência dura do Flamengo. Fluminense, Botafogo e fecha a sequência aí com o Vasco. E depois fecha essa primeira fase, né? As 7 rodadas para poder avançar para a semifinal. Estamos chegando aí na reta final dessa primeira fase. Mas o Flamengo segue invicto na competição. Até a próxima, Marina. Até a próxima. Eu tava olhando para trás e rindo aqui, porque as crianças estão a todo vapor hoje aqui. Tá frio, tá chovendo, mas a criançada não quer saber, não. Tá todo mundo correndo atrás das jogadoras aqui, todo mundo quer garantir aquela... Vai falar aquele autógrafo, mas autógrafo é antigo, né? Acho que autógrafo é da nossa época, né? Agora tudo é selfie, né? O pessoal não pede mais, né? Tudo é selfie, é vídeo que pede. Quer postar nas poucos redes sociais. Poucos pedem ainda autógrafos, né? Eu sou mais conservadora. Eu gosto da foto, mas também. Eu gosto do autógrafo também. Tudo igual aqui, Thiago. Mais um 0-0, mais um empate entre o Flamengo e Botafogo. Bora nessa sequência aí, que o próximo clássico é contra o Vasco. O último clássico, inclusive, do Flamengo nessa primeira fase aqui do Campeonato Carioca. A gente vai em busca desses 3 pontos. A gente quer tirar essa diferença. Já conseguimos tirar do Fluminense. Hoje, tudo igual, 1 ponto para cada equipe. Mas no próximo sábado ou domingo, né? Vamos ver como é que vai ficar definida essa rodada. A gente tem esse clássico, a gente quer tirar essa diferença pro Vasco. Valeu todo mundo que acompanhou aqui mais uma transmissão das Meninas da Gávea. E é um jogo que pode valer a ponta da tabela, né? Se o Vasco vencer, hoje vai para 12. E o Flamengo tá com 10 agora, poderia chegar até 13 pontos nesse jogo se vencer o Vasco na rodada que Exatamente. Vem. Então pode assumir a ponta ali, dependendo do resultado do Botafogo também. Mas esse papo fica essas pra contas vem, aí, né? Ficam para semana que vem, né? Exatamente. A princípio, o jogo marcado, né? 10 horas da manhã no domingo, que tava no site da Ferdi, 3 horas da tarde no sábado, mas a gente sabe que pode ter alterações, né? Sim, ao longo da semana. A princípio ainda marcado, né, pelo site da Ferdi, tá lá 3 da tarde no sábado, mas pode ser que sofra essa alteração para domingo de manhã, como a gente falou. Fiquem acompanhando nas redes sociais do Flamengo, @FlamengoFutebolFeminino, que lá vocês vão ficar por dentro de tudo, até porque no domingo que... Na verdade, semana que vem tem muitos jogos, muito, né? Tem a última rodada do Sub-15 e do Sub-17 no masculino, a última rodada da Taça Guanabara. No domingo tem clássico no masculino, Flamengo e Vasco no Maracanã, mando de campo do nosso Mengão. Mas também tem o Flamengo e Vasco, Vasco e Flamengo, né? Mando de campo do feminino. A princípio, como a gente falou, esse jogo marcado para sábado, às 3 da tarde, no Nivaldo. Mas fiquem acompanhando as redes sociais aí para ver se vai sofrer ou não alteração. Tá dado o recado, então, da Marina Damas. E eu faço convite para você amanhã acompanhar Flamengo e Pato Basquete. NBB, 10h40 da manhã. Jogo com o nosso Emer Show, Paulo Chupeta e também Júlia Corso. E mais tarde, o vídeo também do treino de hoje do Flamengo, as atividades do nosso futebol profissional, a partir das 9 da noite, nos canais Flá TV. Eu vou ficando por aqui, deixando um forte abraço para toda a nação, também agradecendo a Júlia Santos, que esteve aqui nas reportagens, Marina Damas nos comentários e toda a nação que participou ao longo da nossa transmissão. Valeu demais, um forte abraço, Flá TV, é mais Flamengo para você. We'll be right back.
Nação, o FlaApp é o aplicativo oficial do Flamengo feito para você. Nele, você participa de interações, acompanha as notícias sobre o dia a dia do clube, calendário de jogos, venda de ingressos, estatísticas e tempo real das partidas do futebol masculino profissional. Além disso, no FlaApp, você conhece todos os planos de sócio torcedor e pode escolher o melhor para você. Já é sócio torcedor? Só aqui você consegue ativar benefícios exclusivos disponíveis a qualquer momento e em qualquer lugar e tirar suas dúvidas sobre o programa. Baixe agora mesmo o FlaApp e tenha tudo sobre o Flamengo na palma da sua mão. FlaApp, o aplicativo do Mengão para a maior torcida do mundo.